Caraca, eu não tava esperando começar o programa. Caralho, eu viajei total. Tava dormindo gostosinho, quem é que ligou essa porra? Tava mandando mensagem aqui. Tava dormindo gostoso, mano. programa de merda. Dá tempo aí, uma bruxaria. Tá começando mais um Bruxada Sinistra, acho que é o 13º ou 14º? 13º, faz o L aí. É o 13, é o 13. Faz o L, peituda. É o 13. No dia que atrasar o Bruxada Sinistra, faz o L. Exatamente. Né? Quem mandou votar no bar. Hoje é o nosso recorde, inclusive, de atraso. 8h40 que a gente começou. Valeu, galera. Não gostou, vai pra Cuba, filha da puta. Exatamente. Como os podcasts começam na hora. É isso. Vai lá assistir. Ah, desculpa, não tem, não pode, podcast é proibido em Cuba. Vem aqui fazer então. É proibido podcast em Cuba? É proibido, é proibido. Eu li, eu li no Terça Livre que é proibido. Bolsonaro opressou 3.0. Não pode podcast lá? Não pode, é contra ele. Tá. Ok, comprando uma passagem pra Cuba agora, tá ligado? Imagina uma nação sem podcast. Sem flow, graças sem podcast. A Deus. Quão grandiosa essa nação tem que ser, meu tá ligado? Deus do céu. Vem Cuba. Aí vem cachorrinho. É foda, cada dia que os caras falam, não tem isso em Cuba, eu falo, porra, grande motivo pra ir pra Cuba. Só coisa boa, mano, só coisa boa. Falando nisso, a gente podia aproveitar que a gente vai estar no podcast amanhã, né? Falando nisso, já que a gente ama podcast. Sim, em Cuba. A gente chama tanto podcast que a gente vai estar no Inteligência Limitada amanhã. Vamos estar lá, eu, Vinicinho e Totoro, acho que é 7 da noite. 7 da noite, eu espero sentar na mesma cadeira que o Bolsonaro sentou. Eu quero... Se for, vou ficar cheirando assim. Eu quero sentar na cadeira que o cara que foi preso lá, que tá amigo. Bora, Bill? O cara Gabriel lá, Monteiro. Gabriel Monteiro sentou. Se você gosta do meu vídeo, se inscreve aí. Temos que salvar os cachorrinhos. Eu amo crianças. Aquele vídeo dele. Tomar no cu, Gabriel Monteiro. É que engraçado, né? É o blusão que ele deu... É o herói. Hoje o blusão dia. Tá livre, solto. Só fazendo dando, barbaridade. Dando cebola pro cachorro. É. Faz o L Gabriel agora, Monteiro. Gabriel Monteiro. Faz o L, Gabriel Monteiro. Faz o L aí. Ó. Quem manda botar vai no... Vai virar uma garrafinha na cadeia, seu bosta. Você tá bem, ô Vinicim? Tô dá bem, um salve pro chat aí. O chat gosta muito de você, cara. Gosta mesmo? Dá o dinheiro então, já que tu gosta. Ninguém gosta de graça não, filho. Já deram o dinheiro. Já deram 5 reais aqui, deu 5 reais. Boa, tava dá mais 5 conto, dava porra nenhuma. Tava dançando na sala, escutando a abertura e torci meu pé. Quem vai me acudir? Faz o L. Faz o L. Quebrou o pé, faz o L. Faz o L com o pé tudo quebrado. Doutor, por que você tá com o casaco amarrado no seu pescoço? É porque você quis me humilhar por eu ser gordo e trouxe e me deu a roupa com o tamanho menor. Já? Pra mim. Eu dei uma roupa menor do que você. Sim. Hoje isso aqui... Aí você falou, faz dieta aí. Não, eu falei, recai, tava no cu. Esse diálogo nunca existiu. Sacanagem. Faz dieta aí, seu gordo nojento. Caralho. Você viu? Falando isso. Isso faz vale... dieta aí pra ver se cabe a GGG. Eu ouvi. Caralho, 1.000 pessoas. Enquanto estamos cometendo gordofobia, bateu 1.000 pessoas. A câmera não te pega. Mas é isso que a internet quer, cara. Gordofobia quer o lixão. Oh, eu queria apresentar pela primeira vez um convidado aqui. Que eu gosto. Não, é verdade. Que eu gosto. O Ronald Rios, não sei nem se ele sabe. Mas você foi uma grande inspiração pra mim pra fazer meus programas. Tá brincando. Eu via, cara. Eu não sei. Uma pessoa como você e como eu, quando alguém fala você foi uma inspiração, a gente fica meio preocupado, crinjolas, né? Crinjolas. Porra, tá influenciando uma galera aí. Não. De boa. Acho suave. Eu tô acostumado. Eu fico sempre esperando. Que isso? Caralho, desculpa aí, ô. Valeu, Mohamed Ali. Jerry Seinfeld. Eu fico sempre esperando a galera mandar, tipo, uma grana, tá ligado? As figurinhas que eu tô te dando. As figurinhas, tá dando figurinha de graça aí. Cauê Moura, todo mundo, pô, via todos os vídeos. Você te salvou. Brother, então manda um dinheiro aí, tá ligado? Porque esse elogio aqui eu tentei passar no Bom Machê, tá ligado? Não consegui. Eu vou lá na Eletropaulo semana que vem e falar, o Magalzão falou aí, acerta a conta pra mim. Falou que eu sou grande inspiração. Mas eu agradeço, todo mundo que fala, eu agradeço, sou muito querido, assim. É, como diria, né, cara, Dom Hélio, o favorito dos seus favoritos. Cara, mas é isso, mas assim, todo mundo também falou que se inspirou em mim em umas paradas aí, quando eu fazia Magalhães Show, todo mundo rico também, eu tô fudido, cara. Papo reto, eu me inspirei em você em dois. É, já tá ganhando mais dinheiro. Tá com mais dinheiro que eu. Muito mais dinheiro que eu. Na oi, aí, oi. E o Vinicius, você gostava também do Ronald, gostava? Oi? Você gostava do Ronald? Caralho, mano. Aconteceu uma frase que eu tô acostumado a ouvir falar. Não, até hoje. Eu gostava de você, Ronald. Antigamente? Naquela época que você fazia o negócio.
É tipo, mano, é sério. Amanhã, coisa que eu posso fazer é, tipo, salvar um prédio cheio de órfãos cegos enquanto o prédio pega fogo. Aí o cara fala, porra, Ronald, gosto do bagulho que você fez semana passada, quando você não tava aí salvando cego, tá ligado? É muito difícil a minha vida, cara. Sério. Nada é tá sempre, bom. Qualquer coisa que eu faço, o dia seguinte, essa coisa que eu faço é a melhor coisa que eu E anterior uma bosta. Os caras, sabe, porra, tem um inseto aqui que tá na minha frente. Desde não mata inseto, cara. Tá meia hora. Não pode matar, aqui não pode, aqui não pode. O Buda fala que rapaz, pode ser um primo outro seu. Outro dia eu matei uma... Talvez tá. Transou com um boneco? Tá transando com um inseto aí. Acho que ele pode ser meu primo, vou colocar pra me mamar. Eu percebi que a sua atitude foi um pouco... agressiva na sedução em relação ao inseto. Mas outro dia eu matei um inseto e aí a galera falou pra mim que não podia e eu falei, caralho, acho que eu acabei de cometer um crime internacional aqui, tá ligado? Os tempos são outros. Eu falei, pô, não pode fazer nada. É o famoso fulano não faz mal nem uma mosca. É bom que ele não faça você mesmo, tá ligado? Você só faz mal pra mosca. Eu falei, vai ser normal, as pessoas matam inseto. E vive pouco essa porra, tem que matar mesmo. Tem que matar. Eu mato, eu não gosto de... Não, não mato gente não, calma aí. Olha lá, hein. Mas assim, eu sou mal com gente, mas com bicho eu não sou não. Com um inseto, essas porra, se tiver barata na tua casa, tu fala, sai, é chispa. Cara, eu morei num apartamento em Botafogo, que era assim, era infestação de barata, eu acordava com barata na minha cara. Aí tu mandava sair? Aí não, eu perdi medo de barata, não tem medo. Tá, tinha uma época assim que eu já tinha tanta barata no meu apartamento, que... Já tinha um. Como chama? Um ecossistema dentro da casa. Caralho! Porque já tinha umas baratas mortas que ficavam no meu banheiro, porque eram as aranhas que estavam comendo as baratas que estavam no meu banheiro. Aí eu tomava banho com umas baratas penduradas mortas, assim. Ah, que legal, tu falou. Mas você nunca pensou em limpar a casa? Que? Eu ia acabar com a vida de todo mundo ali, pô. Tá? Todo mundo ali. Os bichos estavam vivendo bem lá. Entendi. Você estava esperando os sapos chegarem pra comer as aranhas. As cobras chegarem pra comer os sapos e os bois chegarem pra comer as cobras. Boi não come chucobra. Você tá certo, você falou assim, pô, meu prédio já destruiu um pouco a natureza, agora eu vou deixar a natureza tomar conta do meu prédio. Não é meu local de fala, tu tomou meu local de fala. Não, tudo bem, não, sem julgamentos, cara. Foi só uma... É essa moda aí, né, Gabriel Monteiro. Eu tô só perguntando, gente. Calma, você tem muita boa, porque assim, são várias baratas. Existem várias modas, Gabriel Monteiro. Vamos nessa especial. Eu tô só perguntando. Cara, a única coisa que eu consigo... Eu tô só perguntando, é muito bom. Não sigam outras modas, Gabriel Monteiro, galera. Vou revelar um bagulho aqui. Eu nunca cortei nada do Broxada ao vivo. A única coisa que eu cobrei foi aquele negócio que eu falei do Gabriel Monteiro, que eu cortei. Com medo dele me processar, Rogerinho. Aí hoje eu falei, pô, podia ter deixado. Hoje em dia, a única coisa que ele pode fazer... Tem tudo aí pra me assistir. Que dá um trote, dizendo que tá... Aí em Bangu. Que tua irmã. Só isso. Em Bangu 2, tem YouTube pra ver o que eu tava falando de você aqui, ô Gabriel Monteiro, filha da puta? Já passou uma pomadinha no teu lombo? Ai, meu Deus. Cara, como o universo é doido, né? O Gabriel Monteiro foi preso, Brady. Eu não tô zero surpreso. Me bateu lá na cadeia lá. Eu gosto quando os caras tentam cancelar o Vinicinho na internet. Quem é? Ah, ele vai ser o Vinicinho. Não foi desrespeito. Calma, eu tô. Posso falar a real? Chamaram você pra encher teu álbum. Você tem que fazer um host. Falar ao meu lado. Não fez. Desculpa, Vinicinho. Perdão. É que quando você falou do Vinicinho, também pareceu que era um terceiro Vinicinho. Literalmente me apresentou, seu filho da puta. Foi mal. Minha memória... Volta pro teu álbum de merda. Em minha defesa, minha memória é ruim. Tá ligado? Vinicinho. Não esqueço mais. Vai ficar pra sempre essa memória agora. Vou sonhar. Vinicinho. Caralho. Eu consigo mandar uma foto pra você, Terra, pra você jogar aí? Ui. Pô, um bagulho que eu achei muito escroto semana, que eu até comecei realmente... Ah. Eu fui no aniversário, casamento da Calabresa. Nossa, e tem um portal de... Eu tirei uma foto com o Castanhari. E aí um portal... Essa que é a coisa chata? Caralho, que isso, paizão. Olha aí. Gostei do Vinicinho! Não esqueça o nome desse cara, hein? Esse é bom. Vinicinho, esse aí é bom. É mais herói. É mais uma tirada do Vinicinho, velho. Ele não vale nada. É mais uma tirada do Vinicinho. Esse garoto não tem jeito. Caralho, posso ler uns negócios aqui? Vinicinho, meu dinheiro, ó.
O jogador de Rablete doou 10 reais e falou: vai ter caravana de Nova Iguaçu pra festa do Broxada. Vai, festa do Broxada, a gente tá negociando isso aí, não tá? Não tá negociando nada. Então não tem nada, não vai ter porra nenhuma. Tá tentando fazer um show com o... Inclusive não respondi no pessoal do Benhur. É, vai rolar, cara, tô trabalhando pra caralho, Benhur, na moral, cara. E ó, vou fazer uma crítica aqui o Yuri, publicamente. Critica. Pô, o Yuri me mandou coisa 8h30 da manhã de feriado, cara. Aí eu falei, vou deixar uma semana aí pra ele aprender. Exatamente. Daqui uma semana eu respondo ele. Mas você leva a sério feriados, etc? Não. Ah, então você acha que o trabalhador não merece você, descansar, é isso, você né? Você acredita na existência deles ou não? Entendi. Mas assim, dentro da nossa, do nosso métier de trabalho, onde você está trabalhando enquanto você ingere álcool, você acha que... ah, meu tá Deus! No... Gostei da crítica velada dele. 8h30 de feriado, não posso receber o WhatsApp. Eu não quero perder esse momento. Não é que o brother ligou e atrapalhou. Brother, daqui a pouco você vai me criticar que eu faço live jogando videogame, é isso que eu ganho dinheiro. Se você quiser. Você é obrigado a isso. É isso, depois você vai me criticar que eu faço live, que eu ganho dinheiro jogando videogame. Mas eu não entendi porque ele pegou birra do cara mandar um negócio... Sei lá, 8 da manhã do feriado. Normal, tem nome isso. E sobrenome. Obrigado, Paulo Guedes. Obrigado, Paulo Guedes. Valeu. Tem nome e sobrenome, Paulo Guedes. Luísa Sonza. Vamos lá. Outro comentário, JJ. Você tá falando que nem o. É, tá. Vamos lá. Tu tá tipo o Leão Lobo. Esse é o apito do assédio, quando você estiver me assediando. Eu só tô fazendo meu trabalho aqui. Esses caras são malucos. Aonde eu vim? Finalmente. O que é o sacrifício pro brasileiro completar um álbum de figurinha, tá ligado? Ele se submete a qualquer coisa. Finalmente, finalmente temos um apito do assédio no programa. O cara voltou pro com a palavra depois de tanto tempo. O que você ia falar, doutor? Eu li o comentário do cara que tá apoiando a gente aqui. Ó. Amanhã, Inteligência Limitada com Broxada Sinistra, Gabriel Monteiro, e não consegui ler o resto do comentário. Graças a Deus. Valeu pelos R$5. Inclusive, os caras botaram meu nome errado, né? A mulher falou Leu assim... Vanicinho. Qual o nome que tu quer? Vinicinho ou Vinícius Moraes? Eu, pô, bota Vinicinho. Botaram errado? Aí botou então a passagem que eu ia pagar, não vou pagar mais, não. Aí botou assim. cara, eu achava muito tipo pra não pagar a parada que eu tô devendo. Aí botaram Lil Vacininho. Aí, pô, tá no SUS, moleque? Tá no SUS, Vacininho. Que isso. Meteram essa, mano. Mas, sério, aí eu... Erraram meu nome. Vacininho, botaram Vacininho. Como é que alguma pessoa pode errar seu nome? Vinicim, cara. Desculpa, mas a partir do momento que o cara sabe que é Vinicim, ele não esquece mais. Você é toque. Estão te chamando de Eminem. O Eminem tá no programa. O Eminem brasileiro. Opa. É, de algum jeito. Se o Eminem tivesse dado tudo errado na vida dele. Se o Eminem tivesse naquele navio que bateu na ponte de Rio-Niterói. Talvez. Podem me chamar por essa alcunha, galera. E tu é mó fã do Eminem, você vai pra caralho. Eu sou um grande entusiasta, cara. Pra Nossa, mim, Pedro Bioco, que pergunta boa. Quer que eu já apito? Eu pessoalmente sou contra zoar o Vinicim. Tá ligado? O cara que eu sempre tive maior consideração. Eu sou É porque eu sou o maior fã do Eminem vivo, mano. E aí. Do que? É? Eu sou o maior fã do Eminem vivo. Não é. Eu adorei o último álbum. Ó, 1.500 pessoas. Aê! I'll get away with. Não tem como você. Bill Murray, tô te falando, pô. Não, acredito que você gostou. Pra mim ele é o melhor, só que não é o que eu mais gosto, mas não é o melhor. É o que eu mais gosto de ouvir, mas ele não é o melhor. Eu acho que ele é o melhor da cena, de longe ele não é o melhor. Ele é o segundo melhor. Também acho. De lírica ele é o mais bravo. Pita. Vocês não vão entender, vocês são brancos. Vocês jamais entenderiam. Jamais entenderiam a dor de... Vocês não tem sacado o que a gente tá falando, cara. Vocês jamais entenderiam a dor do Eminem, vocês são brancos. Vocês jamais entenderiam a dor do Eminem, vocês são brancos. Nós, o povo negro. Ai. Vem cá, vocês queriam colocar a porra do navio que bateu na ponte. Vai, faz uma piada com isso agora, que você ficou assim, não, esse assunto é bom pra falar. O que você quer falar sobre o navio? Eu falei. Caralho, o assunto é bom. A porra do navio tava parado, se soltou, bateu na ponte, os caras estavam pescando, é que eu podia ter mandado o vídeo. O navio batendo, ó. Ô, navio! Caralho! Ô, navio! Muito bom. Vai fazer!
Vai ter que fazer sonoplastia de tudo agora. Isso é rádio old school, velho. Bateu? Isso é rádio old school. Caralho, pra quem estiver ouvindo no Spotify que não tem episódio há 10 anos. Há 10 anos. Nossa, eu odeio a Ponte Rio Niterói, tá ligado? Por quê, cara? Porque ela não parece segura, velho. Mas só porque ela balança, fica... mas é bom é, isso, cara. Então, pergunta lá pra galera que morreu lá, que tá fundida junto com o cimento. A Ponte Rio-Niterói nasceu em morte, né, cara? Uma galera que morreu... Quando eu era criança, o pessoal me contava, morreram 10 mil pessoas pra fazer a Ponte Rio-Niterói. Nem metade do que morreram lá pra Copa do Mundo, que você tá fazendo seu álbum aí, né? Nossa! Vai, vai, cola... Cola o De Bruyne aí, ô filho da puta. Mas não precisa nem de cola, que cola com sangue. Que isso? Sangue de trabalhador. Não, eu tenho meus números. Ponte Rio de Niterói, 10 mil pessoas. É, Copa foram 6 mil pessoas. Foram 10 mil mesmo na Ponte Rio de Niterói? Não, eu chutei. Ah, tá. Caralho. Daí, porra, não foi corrido. Mas foi gente pra caralho. A porra de uma não, porra. E vocês não lembram. Nos anos 90, ela ficava igual uma sanfona, velho. É. Era um negócio assim. Eu falava, não é normal essa porra. Mas toda ponte, ela sim. Toda ponte, ela tem que ter uma estrutura meio que... Mas não pode ser. Porque se ela ficar muito certa, muito dura, ela racha. É que vento não era pra derrubar. Tanto que entre algumas divisas, ela é meio soltinha, ela tem tipo um vãozinho assim. É, eu não gosto. Poder... Então, mano... Mas dá um medo do caralho, mano. Uma vez um amigo meu foi comprar uma aliança lá em Niterói e falou, vamos lá comigo? Eu falei, vamos, ok. Tava no fundo do mar até agora. E aí, virou mano, eu andando pela Niterói, e aí quando eu vejo esses vãozinhos assim... E o cara dá uma trepidadinha. Cara, foi me dando uma crise de ansiedade. Eu falei, cara, eu quero só chegar nessa porra logo. E aí quando você chega, eu falo, eu quero só voltar, tá ligado? Tem que voltar. Como que alguém morre construindo uma ponte? Desculpa. Você cai. Porque antes da ponte estar ali, não tem ponte. Tem. É. Não? Tem um monte de cabo, um monte de roldana, um monte de guindar, um monte de coisa pra guiar. E aí você... E tem um mar, né? E aí você mora... Mas o mar é a coisa mais tranquila de você cair. Mas não, aí você cai lá de cima de uma roldana... Tu sabe que tu... Não, você morre. Tu vai de Drake em Josh, tu pula lá. Vai de Drake em Josh. Vai de Drake em Josh. Na velocidade que você cai, você... É igual você cair na pedra, cai igual merda. Sério? Você nunca caiu no mar e morreu? Não, meu pai me jogou... meu pai me jogou na Praia do Diabo, da pedra, mas eu não... Infelizmente, ele não conseguiu me matar. Ele tentou. Ainda tá tentando, mas dessa vez... Tá tentando. Você já pulou numa piscina e aí você ficou ardido? Já, de barriga. Imagina isso, tipo, multiplicado por 1.000. Vai romper os seus órgãos. Caralho, teu pai te jogou na água mesmo? Eu contei já isso aqui, porra. É que você não escuta quando eu falo coisa trágica minha. Teu pai era Abraão? Meu pai era Abraão. E rirão com vocês. E chorarás sozinho. O Roger... Caralho. Depressão só é engraçado quando é nos outros. Exatamente. Roger doa $20 depressão. Australianos, hein? Ah. Falou, traz o João Carvalho e Carlos Piloto. Não tem como dar errado esse programa, é isso. O João tem que voltar, inclusive. Você gosta do Carlos Piloto? Você entra na vibe do Carlos Piloto? A gente não tem dia pra... Carlos Piloto? É. Puta que o pariu. Teu filho. Puta, o Carlos... Ele falou que a maior inspiração é você. Falou que você... Não, para. Não, para. Ele vai fazer um com a palavra, Carlos Piloto. Porra, o Badalhoque era pica. Parou a brincadeira. Tem brincadeira legal... Porque é brincadeira que a gente tem que cortar na metade. Não, eu lembrei. Eu demorei pra associar e quando eu lembrei. Puta, cara. A noção de que, tá ligado? Esses pensamentos de verbe, tá ligado? Isso. Não vão morrer, tá ligado? Os pensamentos não vão sumir. Com os Bolsonaro saindo fora, com as porra desse outro lá que foi preso, tá ligado? A ideia de que... Parece que piorou, tem uma criança e ela vai vir com tudo pelos próximos anos. Caralho, pode crer. Tocando, que proteger as crianças. Tocando terror em todas as redes sociais, que eu não vou nem saber mexer. Caralho, pode crer. Tá ligado? E a gente não tem nenhuma criança comunista nesse momento, enchendo caralho, o saco dos outros. Vamos fazer criança comunista pra confrontar o carro com o outro. Então assim, velho, sério, se você tem um filho em casa... Eu vou comer o Felipe Neto pra engravidar. Bota o seu filho lá pra ler o Manifesto Comunista. Mas tu não acha que tá errado? E bater de frente com o Carlos Piloto. Porque a gente não pode. Ele é tipo o Gohan, tá ligado? Mas ele tá ganhando poder e não tem ninguém pra bater. Talvez a gente esteja lidando com a forma errada. Que a forma certa seria, tipo, sei lá, falar pra ele assistir... E na ponte Niterói. Falar pra ele soltar... jogar gambá, soltar. Nem isso. É, Carlos Piloto. Eu imagino um negócio mais soltar uma pipa, tá ligado? Assiste Dragon Ball, solta pipa, como é que vai ficar? Vai na Ponte Rio Niterói lá. Vai lá, soltou muita pipa, assistiu muito Dragon.
É, eu acho que ele tem que fazer uns negócios mais mundanos. Ele não tem fôlego pra soprar um apito, cara. É. Dá uma apitada se você consegue. Vai encegar todo mundo que tá vendo. Encegar, vai. Isso vai descer. Não vou fazer isso, pai. Vai, vou ficar de longe aqui pra não foder a galera. Encegar? Foi duro. Ai, ai, deu. Não, mano, você sobreviveu. Você é um sobrevivente. Tô querendo me você matar é um aqui. Ó, o Renan Luiz doou 100 dólares australianos. Quê? 100 dólares. 100 dólares. Quanto é que vale 100 dólares? 2 reais, mentira. Vale dinheiro pra caralho. Não sei quanto é. Mas... É quase tipo dólar. Acho que é um pouquinho. Vai ter reunião dos. 20 reais? Do Mega Fodas com Ronald Benhur ou o grupo cara, já foi Fodas. De Magalzão Show? Olha aí. Caralho. Mega Fodas era o nome. Magalzão Show já tá virando esse nome pra morte. Já virou, já virou. Ah, vai caralho, se tá bom, é dinheiro, pô. Eu tava achando 500. Ah, obrigado, obrigado. A hora que estiverem no gás, cara, tamo aí pra tudo, cara. Eu gosto muito deles, são meus parceiros. Tu tem vontade de fazer música ainda? Cara, eu faço, tipo, no nível amador, tá ligado? Eu faço no meu nível ali, tipo, fico em casa fazendo solta beats. Solta a batida aí, solta a batida aí. Então improvisa coisas. Agora uma música. Meu iPhone é branco, assim, meu pau tá preto. Mas eu nunca, assim, é só um negócio que eu, tipo, eu entendi que isso, assim, nunca seria minha. E tu conhece a galera toda carreira, do rap, né, tá cara? Ligado? Pô, tu é amigo do Nil, o Nil é mó fechamento, o Nil adora o brochado. Nil, sério? Nil, ele é um brochado, pô, a gente dá rolê direto. Um salve pro Nil, Nil. A gente dá rolê direto. Nil brother é nosso, cara. Nil, pô, grande talento aí, velho. Ele é muito foda. Achei ele, assim, um dos moleques mais talentosos do Brasil. Cabeça pra caralho, Brasil. Ele sabe muito, sabe muito. Pô, produtor monstrão. Produtor monstrão. Que foda, hein? Ele falou você que... achou que era só um fã do programa? Cara... E a Buda também falou que assiste. Olha só, galera, muito dinheiro. Cara, tem muito fã seu, cara, mano. O cara falando do bagulho, tu falou muito de fã do Ronald Rios. Pera aí, porra. Mensagem pra ele, caralho. Artista precisa de elogios. Eu sei que o dinheiro é nosso, mas a mensagem é pra ele, pô. Mr. Mega Felipe. Mega Felipe, ó. 13. Muito fã do Ronald Rios desde o programa paralelo da Ana Maria Braga. Salve a todos na mesa e viva o comunismo. Se puder falar do meu cast pra dormir... O grito. Não, você tem trocadilho com cash, a gente não quer denunciar, desculpa. Muda qual que é? Share cash? O GritoCast. Nossa. O Glito? Grito. O Grito. O Grito Cast. Cara, eu posso pegar mais cerveja? 1.800 pessoas online. Obrigado, posso pegar online. 1.800 pessoas quase 2 online. Pessoas. Pega mais coisa. Ela tá na geladeira. Pô, pega a cervejinha pra galera aí, por favor. Valeu, Zaço, cara. Galera obrigado, hein, irmão. Palmas aí, palmas pra eles aí. Pô, produção, como sempre. Eu não quero, não. Tô bebendo whisky. Nem tá criticando o som hoje, porque hoje a gente tá. Caraca, tá de o maluco levantou o Mega Fodas do nada, né? Caralho. A galera conhece. O pessoal né, gosta cara. Do Mega Fodas. Era tipo Lonely Island brasileiro, os caras falavam, né? Será que falava? Eu não sei. A gente tava só tentando zoar, tá ligado? Hoje eu entendo. Eu gravei um vídeo pra divulgar o Mega Fodas. É. Ah, eu lembro. Total. Teve no sofá. Falando alguma merda. Eu lembro. Foi um pouco. Acho que foi na época que a gente fez um vídeo falando do Francisco Oco, né? Ah, 2015, essa porra. A gente fez um do Francisco Oco. A culpa da falta d'água era do Francisco Oco. E não tinha nenhuma lógica e razão pra isso, tá ligado? E aí, tipo, de repente começou uns jornalistas sérios me mandando mensagem. Perguntando. É sério que ele acabou com a água. O que o Francisco Oco fez? Você já sabe a primeira fake news do E eu falei, brother! Eu tava tão assim, desarmado, eu falei, brother! Não tem nem resposta. Vê de novo o vídeo, sim. E se você continuar com alguma dúvida sobre a idoneidade do Francisco Oco no sistema de abastecimento da água de São Paulo, aí a gente conversa, tá ligado? Mas é foda, essas coisas acontecem na minha vida. Igual quando eu menti, que eu... Hoje em dia. Menti sobre sei lá, no Ronivon. Ronivon, uma vez eu fui lá... Essa foi o Ronivon? Fui. E aí, ele passou lá um VT, né? Ah, agora cheguei no camarão, acho que eu queria, porque tá cheio de figurinha no camarão aqui. Aí ele passou um VT lá da guerra, lá que eu fui cobrir, né? Pô, só falta um pra tu ir no camarão. E aí, ele viu, ele ficou impressionado com as explosões e tudo mais. Ele perguntou, caramba, cara, como é que você fez isso? Que loucura, como é que é? Tá lá no meio de uma guerra, cara. Aí eu falei, ih, na verdade, Rony, a gente gravou isso aqui tudo num croma ali em Pinheiros. Mas assim, claramente zoando ele. Sério? Aí eu falei, eu sustento essa pelo Hoje em Dia pelo Feelings. Morto, pelo ou, morto. Ou eu falo, falei, não, bro, eu era da casa. Falei, não, tô brincando, Rony. Boa. É claro que eu tava no meio da casa, tá ligado? Todo sujo de terra, o croma não é tão bom assim ainda pra fingir uma matéria inteira lá, brother.
Mas é isso, as pessoas acreditam, né, cara? Eu também faço muita fake news. Já falei que o Ciro foi preso, na época da eleição, o geral acreditou. Eu mudei... Sabe, Choquei, ele tem a conta paródia do Choquei. Eu mudei a minha conta de perfil pra Choquei. Ô, vamos fazer uma defesa aqui do Choquei. Choquei, por muito tempo, foi uma conta de Twitter absolutamente bizarra de seguir e citar. Eu sempre falei isso. Como assim, de ruim? De não ser, de ter muito bagulho que eu falo, não, isso não é real, isso é fake. Ah, tá, Mas alguma coisa aconteceu durante o processo eleitoral que o Choquei resolveu se profissionalizar. Se reestruturaram. O Choquei hoje pingou. Sério, a idoneidade jornalística do Choquei hoje... Não tem o que discutir. Eu também acho que... Eles botam a fonte e o caralho. Saiu lá, eu nem vou abrir mais realmente, o G1. Sério, o Choquei virou tipo a nova Dima do Bolada. Não, era bizarro antes. É verdade. Alguém mandava meu bagulho do Choquei, na hora eu já botava no Google e falei, não é bem assim, não. E aí eu acho que eles foram crescendo e foram ganhando fama de mentiroso, e ele falou, não, peraí. Foi o falando de Ratanabá, né? Eles divulgaram o Ratanabá. Eles ficaram aquela cidade da Amazônia aqui. O governo Bolsonaro que falava de cidade de Ratanabá que existia. Que era cidade embaixo da Amazônia. Quando foi isso? Esse ano, foi antes da eleição. Quatro meses atrás. Durante a eleição, alguma coisa aconteceu no Choquei. Pingou dinheiro. Você vai ver lá, meu, tudo baixo, tudo certo. Chegou uma maleta, um saco Piauí, de Piauí, igual aquele do Piauí, da Itália de Piauí. Lembra da Itália de Piauí? Jornalismo sério, só no Choquei. Cara, por que as pessoas doam 27,90? Esse número sempre tá aqui, ó. É porque acho que... Juquinha RJ, boa noite a todos. Amo todos os presentes, menos o Ronald Rios. Que isso, cara. Ele não conhece. Tá Choquei. Ele tá mal portal, ele tá... É? Você tá falando mal do Choquei. Falei bem. Você falou que alguma coisa mudou no Choquei. Galera, seguinte, gente, ó. Tá começando agora. Você não chupa a rola dos outros, eu tô falando mal. Não, é foda. Peraí, Ronald. Desculpa, Pedro. Bola no pau da Choquei. Papo sério aqui, entendeu? É o seguinte, essa semana é novembro. Essa semana é novembro, galera. Salve palmas. Ei, novembro de 81. Ó, semana que vem é o quê? Dezembro? Eu tô aqui, eu preparei o negócio. Ó, está começando a primeira Black Friday do Broxada Sinistra. Caô, o que é isso aí? Ah, pera aí, não tem Black Friday do Broxada. Show de ofertas exclusiva pra vocês, é isso. E como é que eu quero um negocinho aí. Que não tem show de oferta nenhuma, doutor. É um tanque de roupa que custa R$200, eu tô vendendo por R$150. É isso. Tanque de roupa? Mas quem que vai comprar um tanque de roupa no Black Friday? Já vem no prédio isso quando você compra o seu apartamento? Você compra, pô, vai lá e compra, mas tudo bem. Ó, tô com um CD aqui, não tô aqui porque eu não trouxe, mas tem 10 vídeos no YouTube... O que você tá falando, doutor? É a Black Friday do Broxada Sinistra. Você tem um CD com vídeo do YouTube? Um CD com 10 minutos. Você não precisa? Tem os melhores do Felipe Neto, tem o vídeo do Monark, na época boa, que ele fazia vídeo de Minecraft. Só tem coisa boa lá. O que você tá falando? R$10 por R$9,90. Para com isso, cara. Não tem como comprar vídeo do YouTube no CD, cara. Tá, e peraí, a melhor oferta de todas, que é uma cota de publicidade... Aqui no programa Broxada Sinistra, por apenas R$200 mil. Nossa, tocou o meu telefone. Ah, não. Ficou ruim esse daí, hein? Ficou ruim, mas... Segue. Quando a gente fez um roteiro na... Ficou. Não, acho que você tá sendo autocrítico. Só segue. Tá tocando o telefone. Ai, meu Deus. Alô? Nossa, Totoro, você é um gênio. R$200 mil. Não acredito. Acabamos de vender uma cota de publicidade na Black Friday do Broxada. Calma, gente, eu quero ver quanto que custa o negócio do YouTube, quanto que é. Não, Totoro, você tá dando texto errado. Não, Vinicinho não erra, não. Tá falando sério agora. Mais uma vez, queria agradecer aqui a Manual, que na nossa Black Friday do Broxada comprou a cota de patrocínio, R$200 mil, viu? R$200 mil, ó. Tá vendo isso daqui? Como é que chama isso aqui? Necessaire. Cabelo necessário. É uma necessaire. Galera, a Manual tem tratamento para calvície para todo tipo, personalizado. Você entra no site deles, você responde algumas perguntas. Eles têm tratamento personalizado para... Mostra um pouquinho de calvície pra galera aí, Vinicius. Só um pouquinho. Mostra só um pouquinho. Não. Não, mostra na moral aí. Dá uma moralzinha. Mostra pra gente. Não. Você já entrou no site da Manual? Porque a gente já tá falando isso aí pra maior tempão pra você poder... A minha calvície. Porque assim, falando sério agora, Vinicius. É um bagulho que vai ajudar a gente. Se você começa a fazer um...
Mas tá que nem o Nadal hoje jogando tênis. Cara, se você ler minha cabeça de cima pra baixo, mas dá pra não, ver. Mas o negócio pé. Não precisa, mas isso é normal. Não é pra ter vergonha. O bagulho tem tratamento, é tratamento personalizado, viu, galera? Você entra no site da Manual, você vai responder algumas perguntas, e aí você vai ter acompanhamento médico. Os produtos chegam na sua casa, tipo, você nem, tipo, completa, tipo, você não sabe... Não vem na cara que é o bagulho. É, exatamente. Eu esqueci a palavra. É discreto? Discreto. É discreto? Discreto. É exatamente. É. Exatamente. Pacote então, discreto. Não vem numa caixa dizendo, aqui mora um careca. É, exatamente. Obrigado, Ron. Exatamente. Então, assim, Alexandre caramba, de Moraes. Imagina, você vai pegar o bagulho e tem sua vizinha, tá ligado? Tipo, não. E você não precisa ter vergonha, tem tratamento. Chega de forma discreta na sua casa. E na Black Friday, nesse mês... Você tem o cupom Brochada Sinistra, que dá 40% de desconto. Tem o link na descrição. Tem aqui o link na descrição também. Ah, eu não sei. Onde é que clica? Clica na descrição, tá? A Manual tá com a gente. A Manual tá com Brochada Sinistra. Tá ajudando a gente. Cara, que marca da hora. Porque, assim, calvície é um bagulho que rola com muito homem. Tipo, realmente a porcentagem é absurda. Até mulher. Sim, mas, assim, o tratamento deles é masculino. Sim, pra todo então, mundo. Então, entra lá no site se você tem calvície, quer tratar e tudo mais. É isso, é personalizado, chega de forma discreta na sua casa, tá aqui os produtos. Chega rapidinho, né? Vamos bater palma, vamos apoiar o Manual, porque, cara... Na moral, é. Manual, vocês querem brochada sinistra? Apoia as marcas que ajudam nós, é isso. Falando sério, é um bagulho muito maneiro, é um produto maneiríssimo. Vinicinho, eu queria mesmo propor pra você, isso daqui, ó, eu não vou te dar esses produtos, porque é personalizado, como eu falei, existem vários tipos de calvície. Então, a sua calvície, talvez você tenha que entrar em contato com eles lá no site, responder algumas perguntas. Eles vão começar o seu tratamento com acompanhamento médico. E aí, vamos ver qual que é a sua calvície e eles vão dar um jeito, tá bom? Manual, muito obrigado, viu, Manual? Tá com a gente aqui. Lembrando, o link tá aqui na descrição. Link na descrição. Ó, vem todos os produtinhos aqui, super discretos também. Se nosso moderador estiver aqui, eu acho que ele tá descansando hoje, vai postar aqui o link no chat. Mas não, o cavalo sem cabeça tá aí. Tá aí, então. Cavalo sem cabeça que não é calvo, né? Porque ele não tem cabeça. Não tem cabeça. É verdade. Então, é isso. É um cavalo, reincrina. Mas para todas as outras pessoas que têm cabeça e podem ser calvas, Manual. Ajuda a gente. Ajuda, clica no link aí, galera. Dá uma olhada, galera. Tem tratamento fácil. Calvície tem tratamento, Manual. Vambora, é isso. Vamos, dali. Isso mesmo. Manual. Vem cá, tu já viu esse álbum todo. É, pelo amor de Deus. Agora tá incomodado. Agora tô conhecendo. É que eu sou minucioso, mas não, mas já foi tudo. Magal, são... Deixa eu ver quantas que veio aqui que eu não tenho. Tá ligado que ele mandou, tipo assim, era 7:30, ele mandou mensagem pra mim assim. Pede pra galera levar a figurinha da Copa. Galera, mano. Galera levar. É que eu pensei, pô, se os caras estiverem colecionando lá, eu tenho uma chance de... Eu moro em Nova Iguaçu também. Eu sou negro, meu. Eu tenho mais o que fazer. Vê o 9, Magal. Quanto que eu te devo? 9 figurinhas? É. Faz o Pix. Sua presença aqui já é o suficiente. Dá o cu pra ele. Nunca bom, na vida já ganhou um cachê melhor que esse? Esse cara aqui... Não, esse cara... Vou então, cumprimentando aqui a camaradagem que você me fez no começo do programa. O Magal, um cara que eu gosto muito dele. 2 mil pessoas, desculpa. Maravilha, 2 mil pessoas estão aqui para ver esse testemunho. Gosto muito do Magal, que é um cara muito, muito bom em duas coisas que são difíceis de ser bom ao mesmo tempo, tá ligado? Que é muito bom na criatividade e é muito bom também no aspecto técnico da coisa, tá ligado? Achei que ele ia falar no aspecto humano, que aí eu dizia, não, no aspecto ele é humano. Cara, ele é o cara que, assim, se tiver que criar, ele vai criar, se tiver que executar, ele vai executar. E eu sempre respeitei isso na caminhada dele. Um ser humano de merda, mas um bom profissional. A gente teve pouca chance, Isso é muito bom resumo. A gente teve pouca chance de trabalhar junto, mas... É verdade. Na única chance que a gente teve de trabalhar junto foi... iradíssimo, e é uma pena que não repetimos a dose, mas esse é um cara que eu tenho um grande, grande respeito. Eu não sabia que você tava em São Paulo já, aí alguém falou um dia, vai no Magalzão. Eu falei, o Magalzão tava no Rio, cara. O Magalzão morreu. Magalzão faleceu. Foi de Elizabeth. Eu gostei muito em comentário aqui, o Rodrigo Cavalho, assim, pô, o convidado tá muito bêbado. Ele é a única pessoa que não tá bebendo e não bebe. Né? Água. Tomando água, cara. Mas é... Os caras tudo alcoólatra, tá ligado? Cara, pode falar uma coisa? Isso daí, pra mim, é uma parada, pô, muito legal vinda de você, porque esse reconhecimento eu nunca tive de ninguém, tá ligado? Nunca tive dos meus pais. I told you. Nunca tive do Porta de Fundos, nunca. Pergunta se alguém já falou B2B.
Lógico que é só. Solta o som, fazer um... solta o som, Vinicius. Quando Portugal vai fazer um filme, ele me chama pra dirigir o filme? Ah, isso era um outro negócio que eu tava pensando mesmo. Como cara, você é um merda, mano. Não, não, não. Duas coisas. Que quando eu conheci o Magalzão, eu detestei ele. Caralho, ah, cara, conta essa história aí. Porque ele tava bêbado. Eu também. Eu não gosto ele tava bêbado. É, eu não gosto de bêbado. A mesma coisa, ele veio gritando, era na casa da... Exatamente. Mas você tá descrevendo exatamente a forma que eu conheci o Magal. Lá na casa da Matriz, lá no Rio de Janeiro. Eu tinha acabado de tocar. Teatro Odisseia. Aí eu desci, aí colou esse cara em cima de mim. Errou! Foi exatamente assim. Foi exatamente assim que eu conheci o Magal. Tu trabalha no Starbucks, não sei o quê. Os caras veio jogando todos os bordões assim. Caralho. Eu falei, e o Mate? Falei, puta, desse cara. Falei, valeu, brother, valeu. Valeu, brother, obrigado. Fedendo a cachaça. E aí, mó fila, casa da Matriz, mó fila pra você pagar a porra da conta. Eu lá, igual um otário. É isso aí, eu falei, valeu, brother. Mas depois, quando eu conheci ele à luz do dia, tá ligado? Aí eu gostei. Depois de três anos. E outra coisa que vale a pena dizer que eu tava pensando hoje. Eu falei, meu, se, tá ligado? Se vocês querem fazer algum negócio decente pela cultura do país, tá ligado? Cara, dá dois... Doa pro broxado. Dá dois, três milhão na mão do Magal, que ele faz a melhor comédia do cinema nacional. Tu vai ver lá em Paris. Vai tudo no Racing. Racing contra União Berlim. Segunda divisão amistoso. Do campeonato holandês lá. Puta que pariu. Confia em mim. Confia em mim. Ih, 2 milhões eu consigo... O João Gajax. Oh. O que você vai colocar de dinheiro no João Gajax? Galera da... João Gajax. O que é João Gajax? Gajax 2. É. Galera da Lei Rouanet aí, que quer faturar uma boquinha. Esses comunistas aí. Bota esses comunistas. Bota 2 milhões na mão do Magal, que ele faz o melhor filme brasileiro de comédia. Cara, eu nunca ouvi isso do Porta, mas muito obrigado que eu vi da pessoa que eu admiro. Casimiro? Gostei do... Caralho. Tamo junto. Deram dinheiro aqui, o Matheus... Você vê que eu vou elogiando e batendo, você fala assim, fala uma coisa legal do Magal? Ele é bom. Agora deixa eu falar uma coisa ruim. Ele é um merda bêbado. Inconveniente, fica mandando bordão. Porra, cara. Todo fã é assim. Mas eu fechei bem. Matheus Alves Vargas doou R$50, a mensagem dele foi retratada. Eu não sei o que ele falou, mas muito obrigado pelos R$50. Algum crime de ódio. Aqui tá dizendo que esse perfil está sendo investigado pela Polícia Federal. Pô, Xandão já viu. Calma, Gabriel Monteiro, sai do fake. Ó, Unidos Fute Clube, R$10. Boa noite a todos. Gostaria de saber qual o álbum favorito do Tyler, The Creator. Você tá falando disso hoje, caralho. Pode crer, né? De cada um da mesa, que todos são muito fãs. Cara, meu álbum favorito do Tyler, todos eu acho que é o Wolf. Eu amo Wolf. O Tyler é tipo é o Projota americano, é isso? Oh. É o que tem mais hit, assim, que eu gosto, tá ligado? Eu vou no Wolf. E o Wolf pra mim foi uma evolução, tá ligado? E o Wolf foi uma evolução dele, foi a primeira evolução dele. Mas acho que você mais escuta qual? Flower Boy. Eu acho. Pô, Flyboy é foda. Pô, também. Flyboy, mas acho que é o Wolf, quase perfeito. Cara. Mas o Wolf eu gosto mais. É porque o Wolf que me fez, tipo, ficar louco no Tyler. É, tá eu também fiquei fascinado. Eu conheci o Tyler com Goblin, aí eu comecei a ouvir Goblin e o Bastard. E aí depois, quando veio o Wolf... É meio nostálgico o Wolf, né? Ele passou até um quadro de adolescente. Lá em casa. É. Não, o Wolf é louco. Acho que acaba sendo a mesma resposta que eu tava dando muito. Mas os novos, você curtiu os novos? É o mesmo dele. Doutor, não... É o mesmo dele! Concordo com tudo. Cara, tem uma coisa que é complicada, que tem o Igor, né, cara? Que é um disco que é muito bonito, mas não é pra mim, assim. Eu também não é pra mim. Tem coisas que eu entendi. É igual, por exemplo, aquela rosa lá que de madrugada fica cheirando. Oi? Eu gosto mais do Cherry Bomb. Virou. Né? Não, que isso, cara. A galera é muito escuro. Não tem uma rosa que de madrugada... Ela sabe por que não existe flor preta? Sabe por que não existe flor preta? Oh, calma aí, ô. Tem uma rosa que de madrugada, ela solta um cheiro. Flor da madrugada, não é isso? Acho que é. É, uma porra dessa. E tem muita gente que gosta. Eu não consigo. Então é do Igor, né? É, e o Igor é a mesma coisa, cara. Eu acho ele muito... Então, amigo, um abraço pro Igor. Uma hora ele é de amor, uma hora ele é melancólico, outra hora ele é pra gastar onda. Mas o disco que veio depois, Calma aí, Fibeloche. Esse aí eu gostei. Você gostou? Eu gostei mais do que o Igor. Esse eu gostei pra caralho. Esse eu ouvi pouco. Mas eu gosto mais do Cherry Bomb do que do Igor. E o Cherry Bomb é muito experimental, Cherry Bomb. Nossa, Cherry Bomb tem umas músicas que não dá pra ouvir nada, mano. O Cherry Bomb parece que vai avançando, vai fudendo mais a mixagem, tá Mas ligado? Ele tem os melhores instrumentais do Tyler estão no Pô, filme, até acho, aquela mano. Música, como é que é? Aquela com Lil Wayne é muito louca. Smuggler. Não, Smuggler. Smuggler é com Kanye West.
É o Cherry Bomb, é? É o Cherry Bomb. É porque até aquela do... Senhor Glande doou 20 reais. Senhor Glande. Estou mandando essa mensagem da manifestação para a intervenção federal aqui de Cristalina, Goiás. Aqui todo mundo adora o programa. Cadê o piruzinho? Falando de Goiás, posso expor uma garota? Oh, pode. Ela falou que eu podia falar no podcast, não então sei se ela tá bêbada. Mas, pô, tem uma garota que eu peguei, tipo, em 2017, sei lá. Uhum. E aí, tipo assim, eu comecei a seguir ela no Instagram e ela postava muita coisa, tipo, sempre marcando o salário. O jogador? O jogador. Ok. Ela queria ser vista pelo salário? E aí eu falei assim, pô, a mulher é muito gata, se eu fosse o salário eu já estaria como? Pagava tudo. Cidadania brasileira. E aí eu encontrei com ela esses dias e eu falei, e aí, como é que tá? E o salário, o bagulho e tudo mais. Cara, ela mostrou foto da piroca do salário pra mim. Uou! Eu já vi a piroca do salário, porra, deixa cara. Deixa eu ver. Meio zoadinha. É pequenininha? Ah, mas não é pequena, mas parece um cogumelo do Mario. Mas eu gostei da... Tem que mostrar mesmo, assim. Eu achei legal que ele não tem vergonha de mostrar. Não, assim, eu... Cara, você pegar, por exemplo, o Salah mandou a piroca pra ela. Ela chegar e publicar na internet, acho escroto. Lógico. Ela não fez isso não, né? Não, mas não com o cara que ela tá pegando, eu acho legal, tipo... E qual é, paizão? Ficar vendo piroca egípcia? Não sei se é... Se tem uma coisa de ver. Não sei se foi tão legal da parte dela. Mas eu acho que o Salah... Eu tô errado? Mas a vida dele... Mas você tá preocupado com a saúde mental do Salah, pelo fato de estarem divulgando... Não, acho que é... Não, acho que é errado por princípio. Não, não por... Tu vai comer a mina e ela... Pô, o pino do Felipe Neto, como é que é? Não é muito doido que eu tô disputando uma garota com o Salah? Não é bem uma disputa, porque se ele chegar, você ele... Você já pegou, calma, ele não. Se ele chegar, ele leva. Ele é bem uma disputa. Se ele chegar, ele papa ela, tu fica fudido. É uma disputa, é assim. É um W.O. É só que ele tá muito longe, é só por isso que ele não conseguiu ainda. Cara, se o Salah for pra Goiás comer ela... Ele gosta muito mesmo, ele merece. Esse negócio de grupo é engraçado, cara, porque... Qual piroca de famoso já viu? O DJ famoso que eu já vi. Quer ver a minha? Puta, não lembro de nenhum. Felipe Neto. Não, nunca vi. Vazou deles, você não viu? Não vi. Eu fujo. Cara, eu tô com um problema muito sério. Tem um amigo meu que lançou um OnlyFans. Você contou no... Eu tô passando por isso. É horrível, cara. Mas você acessa o OnlyFans dele? Não, não acesso, cara. Mas toda eu hora... paguei sem querer 3 meses. É muito ruim, cara. Cartão escorregou. Meu Deus, Mastercard. Você não assinaria o OnlyFans, seu amigo? Aí veio uma opção ali, cara, pra poder conversar com a atendente, cancelar. Eu não sei falar inglês. Tô sem tempo pra cancelar. Você não tem vontade de ver a piroca do seu amigo? Não tenho, cara. Eu já vi o peru do Pedro Certeza. Eu já pensei sobre isso. Poderia ter, eu acho que não. Você viu do Pedro Certeza? Eu já vi o peru do Pedro Certeza no futebol. Desagradável. É, maneirinha, bonitinho. Mas como é que foi? Você foi mijar e tava... Não, depois do futebol a gente toma banho, né? Na Supercopa Desimpedidos eu já vi um cara que jogou comigo no Cruzeiro. Não, não posso falar quem é, mas assim, brother. Era uma parada absurda. E aí, quando o cara tem a piroca grande, ele, tipo assim, qualquer oportunidade ele quer mostrar. E assim, vou tomar banho na... No... Você não precisava ficar se mostrando no banho. Tipo, caralho. Assim, toma banho. Aí ele saía do banho, tipo, com a toalha no braço, tá ligado? Com o peru no braço? E o peru balangando, mané. E aí, eu acho que, tipo assim, eu não manjei a rola. A rola me manjou, tá ligado? Caralho. Tipo, eu tenho certeza. Igual o Dune, aquele filme Dune. Eu tenho certeza que a rola tá contando agora pras amigas de rola dela. Caralho, eu manjei uma galzão show, tá ligado? Porque ela tinha vida própria. Ela tinha um sistema, tinha coração, tinha um estômago. Cara, acho que você deu uma olhada. E tudo bem. Eu sou mó manja-rola. Eu também sou uma manja-rola. Você traz curiosidade. Eu vou no aeroporto, assim, tem shopping. Você fica manjando mesmo? Eu dou uma olhada. Mas você não, controla. Tecnicamente, eu acho que isso é em algum nível assédio sexual, né? Aí, irmão, não quer mostrar. Em nome de todos os homens que foram assediados por Ronald Rios. Mas eu não olho por motivo assim, tipo, eu quero essa rola pra mim. Quero mamar, Mas, de certa forma, a culpa é dele que tá mostrando, né? Fico, como é que são as rolas mundanas, né? Caralho. Porque a rola profissional, né? A gente vê no... Sim. Então, o problema é esse, que a gente cresce vendo muita rola gigante e pica. E na vida real, a rola não é grande. Não é, bro. É murcha, então, por é isso eu gosto de olhar. Eu dou uma olhada assim e falo, cara, parceiro, tá legal. Fala, pô, parceiro aqui tá melhor. Mas é muito rápido, né? Tá acho que é muito rápido pra alguém ver, assim. É tranquilo, só bagulho tranquilo, assim, tranquilo. Não tem é tranquilão, não tem é. Essa, eu também faço essa, muito é isso de já. Boa, assim. Acho que não... Eu manjei muita pouco rolando na minha vida. Bora geral ver o peru do outro depois? Não, eu não vou mostrar o meu, não, tá maluco? Qual é, rapaz? Depila aí. O meu parece um bis branco molhado. O meu parece um vape. Nossa, sério, o bis vai sair de linha agora, tá ligado? A LAC tava processando ele. Essa mensagem vai ecoar pelo Brasil. Todo mundo jogando suas caixas de bis fora, velho. Eu tenho um problema com a minha mão, acho minha mão pequena, mané. Toda mulher que eu pego, a mão é maior que a minha. Mas...
E aí, tipo assim, quando a mulher que pega no pinto... Você tem que parar de tentar paquerar a mulher, tá ligado? No time de basquete da cidade, tá ligado? Eu vou lá no Minas Clube e fico, e aí? E aí, Hortência? Você vai ter mais sorte, né, tá ligado? Você viu essa arte nossa aqui? Você tá ligado que essa arte aqui é... Se puder jogar em tela cheia, diretor Terras... Essa arte aqui é o Léo Dias, Léo _ Dias do Instagram, quem puder seguir ele lá, ele dá uma moral pra gente, ele atualiza toda semana muito maneiro, com os convidados que estão participando. Eu queria ver se você consegue achar você aí. Cadê eu? Eu tô já aqui? Tá, mas não vai achar, é muito difícil. Você tá na direita. Você tá na direita. Não, ele, o cabelo não tá pintado. Esse é o cachorro, porra. Cabelo preto, tá, negócio. Tá. Esse é o cachorro, caralho. Pera aí, eu sou o cachorro? Não, não. Você é o cachorro, você é o cachorro. Eu achei já. Puta, não tanquei. Eu tô dando dica. Você tá ali atrás da Caju ali, ó. Caju de cabelo azul, ali, você tá ali atrás, ó. Eu sou humano de louco, tipo, com coisa de louco? É que parece... Não, parece que tá com... Babando? Não, cara, você tá com aquela... Aqui, tá babando. Sou eu, tá babando. Tá babando. Ah, entendi. Se você não gostou, já comenta lá no arroba Léo Dias. Reclama lá, fala. Não, gostei. Só dá depois um, né, inserir... Os caras que ele gosta... Muda a matriz do... É, muda só a tinta. Os caras que ele gosta, ele coloca na frente ali. O Load tá na frente, o Benhur tá na frente. E ele não gosta, ele bota em cima, bota lá atrás. Não, não, ele me escondeu ali, tá ligado? Botou só a cabeça. Mais um pouco eu venho atrás da montanha. Mas... Você tá aqui no mato. Mas dá um preenchimento de tinta lá pra atualizar com pelo novo, tá ligado? Senão eu não ia me achar nunca. Eu tava achando que eu era esse mano aqui. Ou esse Power Ranger. Bom trabalho. A gente tava falando de OnlyFans. Vocês teriam um problema em sair com alguém que tem OnlyFans? Alguém que... Não, claro que não. Tipo... Eu saio direto, mano. Não tem problema nenhum, não. É isso. E os caras... Sim, mas eu já... Qual o OnlyFans dela? Já, é? Tô usando qual OnlyFans. Já o... Não, mas já saí com pessoas que depois... Né, eu nem tinha OnlyFans na época. E fizeram OnlyFans e... Era flogão. É um trampo, né, cara? É um trampo. É, dinheiro não é fácil, não. Tem que fazer o cash. Não faz isso. Sem... Então, eu acho que a parada tá evoluindo tanto que hoje em dia eu também não teria... É porque é foda que a gente fala do Brasil, tipo, eu imaginava que o Brasil fosse um país mais putaria. Uhum. Mas, cara, depois das eleições... Não, não é, brother. Depois das eleições você vê que é um país que... Né, nunca né, foi, que... Cara, olha pro piro dos outros aí o dia e a noite toda. Mas calma aí, brother. Tipo assim, uma coisa é você ser putaria... Ser, como é que se fala? O discurso do Brasil, tipo, a maioria do discurso do Brasil é conservador. É a galera do meio do mato, a galera... Ah, a gente vive numa bolha que é assim... Por exemplo, se eu chego pra minha família agora... Que é um exemplo muito bom, mas assim... E falo pra elas, pra minha família... Pô, tô saindo com uma garota que tem OnlyFans. O que é isso, meu filho? Pô, a mulher fica pelada e vende pra outros caras lá e tudo mais. Esse é o sustento dela. É o sustento dela. Os caras falam... Porra, caralho, filho, sério? Não sei o quê. Entendeu? Não, mas isso é uma verdade sobre o Brasil. Tipo, a gente tem essa hiper... liberdade divulgada... Mas que, na realidade, não é, né? As pessoas não têm, de fato, o direito de exercer as suas sexualidades, tá ligado? Muito full power, assim. Essa, a gente tem um negócio que vende. Ó, se você quiser aqui ver umas gostosas, esse é o país do sexo. Mas a gente gosta dessas gostosas, a gente respeita as gostosas. Isso que é foda. Aí são outros 500, tá ligado? É, cara, tipo assim, eu gosto muito de Goiânia, gosto mesmo. Eu, tipo assim, a mulher falar que é Goiânia pra mim, eu já fico assim, caralho. Calma, Gustavo Lima, sai do fake. Não sei nem como o problema é que Goiânia é muito preconceituosa, brother. Eu lembro quando eu tava saindo pra Goiânia, tá, que eu levei ela no show do Buraco da Lacraia. Cruz credo. Melhor show que eu já fui na minha vida. Buraco da Lacraia é um show foda. Lá na Lapa, tipo, é performance de... Né, como é que chama? Malabais? Stand-up comedy. Transformers, não. Mágica? Transformers, não. É... Que Transformers, cara? É Transformistas. Transformers é maneiro. Drag Queens. Drag Queens. Caralho, o cara tá em 98. Eu tô com Transformers. Eu comecei a falar, mas eu não fui no show que tinha um Bumble Bee no palco, tá ligado? Não tinha o Optimus Prime no palco. Não é Transformers, então. Transformers é muito bom, cara. Mas enfim, é Transformistas, drags. E é um karaokê que coloca o karaokê rolando e canta uma letra paródia em cima. Uh-huh. É muito foda. Sim. É muito foda. Fizeram um nice. Eu levei ela, Goiânia e tal. Uh-huh. Aí no dia, beleza, ela tava assim super empolgada. Tipo, olhando e tal, tentando comprar a ideia do bagulho. Aí no dia seguinte, parecia que ela era o Maurício Meirelles no stand-up dela. Ela falou assim pra mim, cara, uma coisa que eu não entendo é gay. Caralho! Aí eu fiquei assim... Porra. Calma aí, Maurício Meirelles. Não, o mal não é assim, não. O mal não é assim.
Não. Ele caiu no bait, caiu no bait. Era. Não, mas o artista complexo. Eu tava num show de Transformista, tava o Bumblebee, tava o Optimus Prime e o Decepticon. Caralho. Mas é isso, então, aí eu fiquei meio bolado. Eu falei, cara, só que aí, pra entender ela, eu lembrei, cara, eu sou de Araguari, Minas Gerais. Uh-huh. E eu também tinha preconceito, não é que eu tinha preconceito, mas tipo, em Araguari não tinha ignorante, gay. Você era ignorante. Se tinha gay, o gay não se assumia. Você não sabia que o cara era gay porque não aparecia ali. Tipo, na intimidade ele fazia várias coisas. Mas na vida real, tipo assim, dele pra galera, pô, ninguém se assumia gay, ninguém falava, pô, sou gay, saía com um cara de mão dada. Interior, cara. E assim, isso tem 20 anos que eu tava em Araguari. Brother, não mudou o Brasil de 20 anos pra cá, tipo, o interior agora todo mundo se assume e tudo mais, entendeu? Não, eu então eu acho que a gente vive numa bolha muito bizarra, que a galera da nossa bolha... Cara, ordenha a vaca e chupa o cu. Na hora de lembrar que país que a gente vive, cara, é só lembrar, tipo, a margem que a gente teve, assim, de vitória na eleição. É isso, tá ligado? É isso, Bruno. É isso. Então, falta e quando eu digo a gente, eu tô botando todos vocês aqui competindo. Vocês viram? Vocês viram que o Bolsonaro tava deprimido? Ele tá mal, cara. Eu não entendi isso, mas é verdade? Porque assim, eu dei uma risada. Honestamente, em algum momento eu já me importei se é verdade ou não. Hoje em dia, depois de a gente passar 4 anos no fake news, qualquer coisa que falam... como é que é o nome? A Michelle Bolsonaro foi vista numa suruba. Eu acho que tem que divulgar que é verdade mesmo. É real. é real. É isso mesmo. É isso mesmo. Entendeu? Eu nem pergunto, mas zero compromisso com a verdade. A gente teve que ouvir muito. Cara, mas o bagulho é que eu acho que assim, o bolsonarista, ele sempre criticou várias coisas. Algumas com razão, obviamente. Mas assim, ele sempre tinha um pedestal que sustentava ele de moral muito forte. E aí começou a vazar notícia que Bolsonaro queria comer um índio. Ah, é. Que canibal. Isso não é fake news. É isso que é incrível. Não é. Não é. O problema é esse. Não é questão de, tipo, ventilou uma notícia. O bagulho é o Bolsonaro falando, pô, levaram a gente pra comer carne de índio e eu não tava com fome na hora. Não, pô, a galera não quis comer. Eu não comia carne de índio. Isso é canibalismo, seu filho da puta. Tudo de ruim contra o Bolsonaro é tipo coisas que ele mesmo... É, exatamente. Ele mesmo se fudeu, tá ligado? Você vê o bagulho... Cara, quando falaram assim, pô, o Bolsonaro falou que pintou um clima com garota de 14 anos, eu falei... Ah, isso é fake. Tiraram do contexto. A esquerda tá começando a fazer a mesma coisa que a direita. Criando fake news bizarros. Uhum. Tem vídeo do Bolsonaro falando. Ele falando! Aí como é que era? Porra, você quer mudar o contexto disso como? Ele falou, não, alguém falou, não, mas... Acho que foi a Michelle que falou, né? Não, mas isso é uma expressão que ele fala direto nas lives. Aí o UOL foi lá. Eu fico com pena do funcionário do UOL. Ele foi todas as lives. Que assistiu 200 lives. E nunca tinha expressão pintou um clima, tá ligado? Para que é paga pra isso. Caralho, o cara mandou um Mac índio feliz. Ô, irmão. Comentário mais tranquilinho, por favor. Quem falou isso? É. Deu dinheiro? Foi o Bola 7. Deu dinheiro de... Mac Índio Feliz. Deu dinheiro. Posso ler um dinheiro, a galera que botou dinheiro aqui? Pode, vai lá. Ó, o Matheus tá pedindo desculpa que ele esqueceu de mandar uma mensagem. Quem pergunta... é Matheus o quê? É que ele deu dado R$50, esqueceu de botar uma mensagem. Pergunta ao Vinicinho sobre o IE Brasil, é isso. Quê? Yeah. Yeah, Brasil? Ah, a página do Kanye West me bloqueou no Twitter. Tá bloqueado, porque... Tá bloqueado pelos fãs do Kanye West. Eles me odeiam, porque eu acho os fãs meio retardados, assim. Porque eles só escutaram Donda, e eles acham que o Kanye West, ele é o maior pastor da história da... Não é, mano, ele só tá numa vibe agora. Não, ele já teve... Eu vou deixar você falar sozinho. Não, eu não. Você tá falando com o cara tem um programa de não, rap, tá? Não, eu não. Ele escreve na rap mais. Não, escreve na rap mais. Eu não discordo de nenhuma crítica que você possa fazer ao Kanye West. Mas eu com certeza não vou juntar você pra ecoar, tá ligado? Porque eu não quero depois o meu Twitter, tá ligado? Molecada, 2.300 pessoas nessa porra! Vambora. Caralho, ô Ronald, vou chamar você sempre aqui. Demorou, chama aí. Deu bom, né? Já tá 2.200, a gente passou. Sabe, é que a gente tá crescendo, a gente tá bom. Você acha que é isso? Eu acho que é. O cara tentou jogar a moral pra mim, aí o outro tirou. Tem diminuir. Não, ia ser a mesma coisa. Não tem nada a ver com você. Tem nada a ver a sua vinda, Ronald. Desculpa, tá ligado? Eu falei isso. Por que será que tá crescendo? Peça a minha mão aí. Eu tô junto. Eu gosto de você também, sabe? Eu falei várias vezes que tu é meu ídolo. Então, o Kanye West. Ele também é seu ídolo? Eu gosto dele, cara. Melhor álbum do Kanye West. Fala o álbum do Ronald Houston. Tira a música do Felipe Neto lá, toca aí. Felipe Neto tá marrento pra caralho, hein? Moleque, eu te falei isso. Eu gravei com o Defante agora, o Rango Brabo. Talvez tenha sido o pior rango gravou mesmo? Foi o pior programa que ele fez, eu acho. Porque, assim, eu não sabia se eu fazia um personagem que eu não entendia muito o rolê e ficava viajando. Aham. Meio blasé. Aham. E eu fiquei fazendo isso durante uma hora. Aham. Só que não ficou engraçado porque parecia que eu só não tava achando engraçado o programa. Então, vê na edição, né? Edição salva. Edição salva, é. Então, isso que eu queria mandar um salve pro Caio Romano, que inclusive o Defante falou. Quem conhece o Caio Romano sabe. Falou, cara, o Caio Romano entende muito de comédia, ele é foda e tudo que eu penso ele pensa igual. E o Caio Romano edita o programa.
E a edição do Rango Bravo, pra mim, é uma parada foda. Nossa, é muito foda. Eu achei do Igor, cara. O bagulho é sensacional. É então, bom, um beijo, mano, pro Caio Romano, porque, porra, inclusive eu queria trazer ele aqui no Broxada, o Caio Romano. O moleque é muito gente boa, muito firmeza. Dá um negócio pra editar aqui. Eu queria puxar uma... E aí, o Defante, a gente tava falando de você. Uhum. Que eu falei que você vem aqui, aí o Defante falou que amava... O que ele ama de você é a frase Felipe Neto tá marrento pra caralho, hein? Que é do seu rap lá. Como é que foi a história do rap? Ele pediu pra ser tirado do ar, né? Teve um bagulho desse, né? Cara, teve, mas assim, de boa. Tipo, eu já não tava mais né, ligado assim no canal. Saiu pela alta cúpula, né? Saiu como uma coisa ali. E eu já não tava mais dentro, ele pediu lá, e a galera até falaram comigo, eu falei, não, pode tirar, não quero atrapalhar vocês nenhuma parada, não. E assim, eu sabia que assim que tirasse, alguém ia baixar e botar na internet. Na mesma hora. Tá, eu falei, eu sei disso, tá ligado? Eu não consigo tirar os vídeos que eu quero tirar meu da internet, tá ligado? Que tirar um vídeo. Eu falei, não, pode tirar, não quero. Eu falei, não, demorou. O oráculo tem até hoje, cara. O pessoal tá pedindo transição. O pessoal tá pedindo transição de estrelinha quando for trocar de cano. Quer. Mas aí já... Pode, o pessoal tá pedindo, o pessoal gostou. Tira mesmo do ar. Você sabe que me contavam na época do Magazão Show, que eu fazia sempre zoando ele. Uh-huh. Me contaram que a equipe ficava vendo vídeo. Puta. E ele chegava e falava assim, desliga essa merda! Desliga isso, não achei graça não, desliga. Cara, o Ian me falava isso direto, cara. De que ele ficava cantando a música, assim, o dia inteiro. Isso é muito bom. E pra quem não sabe, ele dirige as coisas do Portas, né? Sim, uhum. Claro. Viajando. Claro, sim. Melhor amigo do Magalhães. A gente trabalhava escrevendo junto no Multishow antigamente. Melhor amigo? Entendi que não... Ok, não terminou também essa amizade. Mas você conhece o Magal, você sabe. Você é que nem eu. Você conhece o Magal, você briga com... Vamos fazer, ó. Tá começando agora. Top 5 CQC. Magal já brigou, né? 5 maiores brigas do Ronald Rios, porra. Ele Ronald é convidado, Ronald Rios. Verdade. Qual a sua maior briga, você acha? Não, começando de trás pra frente. Briga 5, qual a sua maior briga 5? Sua maior briga 5. Com a Receita Federal. Maior briga 5. Valendo! Cara. Valendo um ponto! Eu acho que foi. Ah, foi de uns caras que tava folgando uma vez. Isso é muito vago. Eram uns caras que estavam folgando. Isso sou eu na Vila Madalena, sábado. Eram uns caras folgando uma vez. Eram uns amigos de uma mina minha. E aí eu não sabia se era tipo uma brincadeira. Top! Amigo da amiga minha, número 5. Falei, se é uma brincadeira deles, é uma brincadeira deles. Eu sou suave. Mas eu perguntei, é normal essas brincadeiras deles aí? E ela falou, não. Mas que tipo de brincadeira? Pegaram pau? Fazer saco de... Olha os... De cunho mais erótico e tal. Ah, mas eu pensei, se é a amizade dos caras, tem um monte de piada assim, esse piruzão beleza. Aí eu falei, pô, eles são sempre assim, é sempre nesse humor aí. Ela, não, hoje eles estão diferentes. Se soltaram. E eram os caras que... Isso acontece muito comigo, velho. Puta, que são os caras que gostam de mim, aí tenta ficar, tipo... Me zoar pra eu ver se eu gosto dele. Ah, falei isso. E aí os caras sabiam todas as frases. Falava o negócio do Starbucks, falava o negócio disso aqui, isso aqui. Biz é assim. Você não gosta desse negócio do Starbucks mesmo, né? Não, não, é porque... Ruim, é a primeira porque eu lembro, tá ligado? Demora ruim, mas tu lembra todos os detalhes. E aí eu falei, ô, brother, eu falei, irmão, falei, ó, então, já que estou folgando de verdade, né? Nem ela tá confortável com o bagulho, eu falei, ó, acabou a noite, tá na hora de vocês irem embora, tá ligado? Que isso. E aí os caras falaram, não, a gente aí na hora eles ficaram putos, embora, né? Sim. Aí o primeiro Foi na casa de vocês? Sim, então? O primeiro maluco levantou, eu dei um box nele, veio o segundo maluco, dei outro box nele. Quando deu o cara... Deu porrada? Soco! Magal, isso é vida real, Maricinho. Isso é vida real. Isso é liga... Não é Twitter, não, irmão. Isso é League of Legends. Isso não é League of Legends. É vida real. Isso é Konoha, não. E aí, mano... Eu nunca fui um cara bom de briga, né, velho? Mas eu consegui encaixar... E assim, eu lembro que quando eu contei essa história na época da MTV, ainda, do Balalhoca. Que eu contei que eu bati um socão, cara. Eu dei um socão. Eu peguei uma Uzi, uma granada. Só que a coisa que eu esqueci de mencionar da vez quando eu contei essa história é que eu dei um socão no cara, ele virou pra dar a mochila pra alguém. Nossa. Mas assim, não tinha juiz. Não, mas não briga, existe. Não tem juiz. Na vida real não existe. São dois caras. Regra, eu falei, bom, o primeiro cara. Nossa, doutor, você sabe muito de briga, né? Conta mais.
Assédio, assédio. E aí eu falei, velho, o primeiro cara... Esse apito é a melhor primeiro, coisa do programa. O primeiro cara, eu vou pegar ele sem ele ver, tá ligado? Tá com vardia, é, tá crocodilagem. É, são dois, assim, são dois. Se eu peguei um sem ver, tá tudo bem. Aí depois o outro, aí eu falei, os caras estão no chão, mas eles vão levantar rápido. E aí eu comecei a chutar. Até agora. Aí eu comecei a chutar as meu Deus, costas dele, tá ligado? Pra, sozinho, caralho, eu, Magal, como covarde. Se a luta fosse justa, eles iam juntar em você de qualquer jeito. Se eles parassem pra lutar, eles iam te juntar de qualquer jeito. Então, aí na hora que os caras vieram, na hora que os caras, né, levantaram e tal, aí veio já um maluco que falou, um maluco super forte, tá ligado? Te mataria, o cara super te mataria. O cara que tá só assistindo a parada, ele parou. Aí expulsou os dois caras assim, aí eu fiquei ali dentro. E aí, e os caras eram muito fãs, assim, sabe todas as frases. Foi o melhor sexo da sua vida depois. Continuaram fãs? Não, né? Acho que não. Oi? Acho que não. Acho que não, cara. É, foi, foi... Mas assim, é que eu penso top no 5 da minha... Top 5, deixa eu falar a minha top 5. Ele só falou um, mas deixa eu só falar uma coisa. Meu 5. É, você não deve ser legal apanhar de um ídolo, assim, de certa forma? Caralho. Ele me bateu. Caralho, imagina o Monark me batendo. Bora Bim batendo. Bora Bim. eu não acho que eles gostaram tanto. Imagina o Gabriel Monteiro me sentando no cacete. Mas assim, em termos de tipo, eu ganhar algo diferente do meu ídolo, eu acho que é legal, tá ligado? Pô, o Fat Mike, que é meu ídolo, ele já deu um chute no cara que tava tentando invadir o palco, e aí depois ele falou assim, ah não, pegou super mal, porque tinha filmado, o cara subiu no palco e ele começou a dar chute no cara. Aí não, ele vou levar ele no camarim pra ele me dar um chute de desconto, sabe? Caramba. Aí o cara dá encosta, o chute na canela, aí o Fat Mike, ai, minha canela, nem machuca. É, não. Minha top brigou, 5... brigou. Minha top 5 5 foi um dia no... Top 5 5... Errei, tá. Top 5 briga em quinto. Tinha um amigo meu, Léo Seródio. Toda mulher que eu chegava, ele chegava também. Uhum. Até que eu falei assim: vou testar. Vou chegar numa mulher bem feia pra ver se é isso mesmo. Cheguei na mulher mais feia do rolê. Ele chegou e começou a me zoar e chegou na mulher. Uhum. Aí eu comecei a gritar com ele altão, nervoso. E aí o bar todo parou a música. Era aquele bar de rock em Ipanema, mó playboy que era. Meu Deus, misericórdia. Não manjo, tinha um bar de rock em Ipanema. E aí parou a música, o velho do bar que já morreu fala assim, cara, sai um pouco, porque você tá meio nervoso, você tá gritando com o cara no meio da balada, tipo, assim, legal. Me tiraram e aí eu comecei a chorar, fora do bar. Essa já foi grande briga. Que briga de top merda. 5, 5 briga. Número 4, fala tu então. Mas que é briga de emissora. Ah, sim. Eu pensei que estavam falando briga de verdade. Que é corte. Não briga de internet. Que é corte. Ah, não, essas aí... Empório. O Empório. Essas eu nem conto, essas brigas. Valeu, bola 7. Tá ligado? Eu conto briga de verdade. Tá ligado? Eu falei mal do cara no Twitter, ele respondeu de volta. Que brigona. Isso não é briga, não. É bom pra deixar claro. Quantas vezes na vida vocês já caíram no soco? É uma briga. Moleque, vamos pegar 2.500 pessoas, desculpa. 2.400 pessoas, Vinicinho. Foda-se. É um absurdo. Nossa, cara, sério. Mas tá quase... Sai geral. 2.500, João. 2.500 pessoas. Galera, ajuda nós aí. Chega 2.500, chega nosso recorde. Vou aproveitar pra divulgar meu show domingo. Divulga. Domingo a gente faz show ali. Pura neurose. Não tem como. Pura neurose em concert. Belíssimo show de stand-up que a gente faz ali na Vila Mariana, aqui em São Paulo. É só colar no meu Instagram ali. Ronald Rios, que tem facinho o endereço lá pra você... O Linktree, a árvore de links. Você consegue ver ali o ingresso pra comprar pro show por dia... Domingo, dia 20 de novembro. Eu, Paim, Kiefer Cabeça e também a participação especial de Rodrigo Fernandes, a.k.a. Jacaré Bengala. E tem desconto pra quem é... Fala, galera! Vindo, bruxada? Não. O Rodrigo! Desconto zero, Rodrigo. Mas nosso ingresso é barato já desde prima. Então... Você sabia que eu queria fazer um show no Netflix que era... Rodrigo Magal é Rodrigo Fernandes em Jacaré Banguela. Eu queria fazer esse programa e eu... Você e aí, tentou várias vezes com o Netflix, eles nunca curtiram a ideia. Nunca curtiram a ideia, eu tento todo ano. E aí eu abri o show falando assim, Bololó, Bolozó. Caralho, é o Faustão. Jacaré Banguela. Aí eu falo assim, Bololó. Ele fala assim? Fala. Por que que... Já contei esse pé daqui? Não, não sei. Do avião? Do avião já contei? Não sei. Tá, então vou contar então. Mais uma vez, nunca... Bololó! Deixa eu pegar o microfone. Aham. Fala, galera. Ai, meu Deus. Quem é do Mato Grosso aqui? Não, tô brincando. Por que que quando a gente vê uma mulher gostosa, a gente chama de avião? E porque quando a gente vê um avião gostoso, a gente chama de mulher? É
Valeu, galera. Jacaré Banguela. Caralho, ele faz essa. Não, é minha, minha. É meu show. Rodrigo o Renan Magala. Luiz doa $100 australiano. Mentira, já foi, bem. Já, cara. Não é novo, cara. É novo. Acabou. Não é novo, de... caralho. Vai não ter é reunião no... do Megafotos com o Ronald no Ben-Hur. Ué, doa duas vezes? Já foi, já, cara. O grupo foi de Magalão Show. Apita. Você que tá errado. Não foi assédio. Quando você tá errado, não é assédio. Ele mesmo se assediou nessa. Por que existe flor preta? Tem essa piada do Jacaré Banguela também. Não faz isso, não. Jacaré Banguela? Pergunta no dia, assim. Jacaré Banguela. A gente vai amanhã, porra. A gente vai amanhã no Vilela. A gente fala, Vilela, por que não existe flor preta? Vamos fazer isso amanhã. Pô, isso é bom. Vamos fazer vários momentos. Você viu esse vídeo? Sabe por quê? Porque o Vilela, ele gosta de... Você não viu esse vídeo? Bora Bill? Sabe quem é Bora Bill? É um Bora Bill, um cara que ficou famoso porque alguém ficou filmando ele. É inacreditável. Numa pelada. Então, essas coisas eu sempre tô fora. Coisas que são bizarras e aí viram famosos, eu fico... Pra ouvir rap é o leão, confuso, né? Pra ouvir musiquinha de rap é o leão, né? MF Doom lança um cigo, tu escuta no dia. Pô, mas é um cara que... Como é que é? É um cara que, assim, ficaram filmando ele. O nome dele é Bora Bill e as pessoas falam Bora Bill. O nome dele é Bill. O nome dele é Bill. É, aí tava numa pelada de futebol e ele era meio técnico da parada, sei lá. E aí fica o cara assim, bora Bill! Filmando ele. Uhum. Bora mulher do Bill! Bora filho do Bill! Fica filmando e falando isso. Bora Bill! E o cara que foi filmado ficou famoso. E não fez nada. Ele só ficou... É, eu não gosto dessas coisas, cara. Eu entendo isso. Você não gosta do Casimiro Miguel? Não. Casimiro? O que tem a ver com o Casimiro? Meteu esses bagulho, tá ligado? Que aí, tipo, tem alguém fazendo uma parada bizarra. Que só faz e de repente, só, tá ligado? Vira, decola. Tipo vira Luba de Pedreiro. Cara... Viu o ex do Luba de Pedreiro? Sem maldade, eu acho mó foda a ascensão econômica do Luba de Pedreiro. Eu acho não. Dito isso, tá ligado? Quero que ele vá preso. É um bagulho que eu fico olhando assim. Você quer que o Luba de Pedreiro vá preso, cara? Porque ele tem que perder pra eu ganhar. Pra quê? Tô brincando. Mó invejoso. Você tá numa altura, eu tô em outra. Eu jamais vou tentar construir uma escada pra chegar nessa altura. Eu não quero ganhar, eu quero que você perca. Eu quero essa destruir sua escada pra você chegar no meu nível. Exatamente. Dedé Santana. O meu bagulho é assim, novamente, sou muito fã da ascensão financeira, sim, econômica. Pô, o cara, pô... Né, veio do nada. Eu sou fã disso, tá ligado? Eu sou fã da vitória. Doutor, só mas, tempo de conteúdo, pô, eu fico... Pro gol e foda-se. Eu falo, beleza, ele manda aquela bola lá, bonitinha, lá com R1. Grava 30 vezes okay, com R1. Beleza, tá, show. Já entendi essa sim, parte, sim, tá ligado? E aí depois, o bagulho, Deus, aí já me perde aí, tá ligado? No papo que de Deus. Que ficaria só na mesma linha de... Isso. E aí tem o receba, tá ligado? E aí tem as... que é assim... Mas aí acabou, mas aí não tem mais nada, pô, até... é só isso, pô. É, não, eu já fiz o repertório inteiro aqui. E aí, pra poder seguir existindo Luva de Pedreiro, ele de vez em quando precisa ser passado pra trás... Pra ele poder falar, porra, tá foda fazer os vídeos aqui. Sim. E aí todo mundo se sensibiliza. Aí, e aí ele faz mais um, voltei a fazer vídeo, tá ligado? Então, ele já se aposentou três vezes. Mas é o mesmo vídeo lá louco. Do começo. Sim, R1 fez o gol. Mas Jesus gravou, sempre passou. Agradeço tudo. Deus. E agora tá na porra do Waze, né? Tá no Waze agora ele, né? Puta, que inferno, cara, mas, velho. Assim, mas eu acho que ele também odeia a própria vida, a própria fama. Ele odeia a própria vida. A gente tá aqui com o Paulo Guedes. Estamos aqui com o Paulo Guedes. Eu não aguento. Olha, eu vou falar, eu já fui numa night com o Luva de Pedreiro. Pode contar? Quero. Eu já fui numa night com o Luva de Pedreiro. Na escola? Foi aqui na vitrine de São Paulo. É um monte de chato ao redor dele. Não é, brother. Ele é muito sozinho, porque assim, tem uns pela-saco que fica cercando só ele. Só pode ser. E aí ele fica, tipo, ele fica sem saber o que fazer. Ele fica na night meio que assim. Ele sabia ler o cardápio. Meio jecão. E aí, porra, eu falei, pô, vou levar minha amiga gostosa pra, né, porra, botar pra ele. Você é um cafetão, Magal. Só sai com puta. Porém, um amigo meu coloca uma mulher gostosa pra mim, eu tentei colocar pro Luva de Pedreiro, vem me zoar. Enfim, fui tentar colocar pro Luva de Pedreiro e ele fica mó timidozão, sabe? Ele fica meio deslocado na sociedade. Caralho. Porque ele não sabe consumir esse bagulho. Se você me dá dinheiro que ele tem, a fama que ele tem... Moleque, eu morro em 2 semanas. Fácil. É por isso que eu não dá asa cobra. Eu não sei se é droga que vai matar. Eu não sei se é doença venérea. Eu não sei se é, porra, alguém caralho, você é atropelado porque eu saí doidão e achei que o carro era o Silvio Santos. Já sei aconteceu lá, com você, você sabe disso, né? É mesmo. E eu tava pelo trabalho. Eu gosto muito desse negócio, né? Eu gosto muito de doença venérea.
Não, eu gosto muito que, assim, né, eu até hoje, assim, coloquialmente, eu falo, né, DST, né, cara? Sim. Só que aí tem gente que me corrige pra IST. Por quê? Porque não é DST, Ronald, é IST, não é doença sexualmente transmissível. Agora eu vou embora. É infecção sexualmente transmissível. Aí eu falei, aí eu pensei, quando a chapeleta do cara tá verde, pingando, pus, tá ligado? Ele fala, ah, é verdade, é um IST, não é DST, não. É isso que importa essa hora, tá ligado? Acabou, é isso que importa. Quando o cara vai lá, recebe o exame lá, que ele tava esperando. Por isso que eu votei 22. Há dias ele tava... Por isso que eu votei 22. Ele abre lá, vê o exame, fala, ó, pelo amor de Deus, sinal demais, sinal demais, sinal demais, tenho isso, tenho essa, tenho aquela. Aí ele fala, mas que bom que é IST, não é DST, né, gente? E outra coisa, vamos parar. Ah, eu sou bonito, nasci gostoso, nasci bonito. Você é urologista. Você não pode ser urologista, seu merda. Porque senão eu vou ficar de pau duro no exame. Isso é foda. Isso é um problema aí que algumas pessoas têm. Algumas pessoas têm isso. Você quando você vai no urologista, como é que você... Porque tinha um urologista que era muito bonito. Ah, é? E eu fiquei muito fechando o olho falando... Minha avó tá cagando. Pensando na tua... É chato isso. É chato, velho. Eu fui no urologista um tempo atrás, ele era bonitão, mas deu tudo certo. Acho que não deve... O que tá acontecendo com o Pedro? A gente conversou do que ele gostava e tal. Às vezes é isso. Às vezes o papo não rendeu também. O problema não tá na beleza do urologista? Ele não era bonito? É que a gente não é só a aparência. Tem que conversar com ele. Não, o cara era gente fina. Eu evito trocar pouca ideia com o médico, porque é muito comum os médicos ser reaça, tá ligado? Não é um negócio absurdo. Não tá fora da realidade. Mas, então, esse... Médico ser reaça? Ô, filhão! Ele é a favor da ciência, não? Tirando meu pai. Meu pai... Meu pai tomou ivermectina. Que não falta é médico reaça. Meu pai ficou me receitando ivermectina. Filhão, fiquei sabendo que existe um negócio de Covid. Vou te mandar ivermectina aí pra tua casa. Eu falei, pô, pai. Eu não tenho pulga, pai. Eu não preciso disso. Eu não tenho pulga. A maior briga do meu pai com a minha mãe, essa é boa história. É que ele não tem pulga? A minha mãe. A minha mãe tava num período muito complicado da vida dela, que ela tava louquinha, assim, blá, blá, blá. Latino? E aí tem a ver com isso. E aí, tipo assim, ela foi tomar um remédio que ela tomava sempre. Ela tinha que tomar todo dia esse remédio. E ela tomou um remédio do cachorro sem querer. Ela... Caralho! E aí ela desesperada. Foi a maior briga que eu vi com com meu pai. E olha que eu vi várias brigas. Aí minha mãe falou assim: pô, Ricardo, porra, caralho, eu tomei um remédio de cachorro, vai fazer mal? Aí ele falou: só se você começar a latir. Cara, se eu fosse minha mãe, eu ia rir pra caralho. Ela não achou tão engraçada assim. Minha saúde, você caga pra minha saúde. Eu estou realmente preocupada com a minha vida e você fazendo piada. E o pai, vota Bolsonaro é 9, Bolsonaro é Nordeste, vai 17. Caralho, aliás, Bolsonaro, velho, você perdeu a eleição porque você cortou essa música. Essa música é maravilhosa. R$109,90, Luiz Felipe Angers, Trindade. Lavar dinheiro é um poema para alimentar os vícios e a alma dos meus podcasts favoritos. Muito obrigado pelo poema, lindo, um pouco transfóbico, mas obrigado. Uma mulher sem... Não, valeu, valeu pelo poema, não precisa não, mas obrigado pelos R$100. Ó, e o Sanks virou membro, galera. Quem for membro agora no chat, tá, coloca os emotes aí. O que, que foi? Tô bêbado? As transições estão muito foda. Ah, amo. É maravilhosa a transição. Eu amo. Quem é membro tem direito a emotes exclusivos. Já coloca aí o ratão, que eu acho que é o mais usado. Manda o ratão. Depois, ó, depois de 3 meses de membro, a insígnia fica prata, depois dourada. Bronze, dourada, os caralho. Então é baratinho, brother. O que, que foi? Você quer água? Tá tentando fazer isso de forma... Calma, Ronald, tá acabando. Pô, levantando pro braço. Não, mas aí eu imaginei que aquela... Vem cá, queria puxar um assunto. Você já jogou... Você chama seu amigo pro cinema, Totoro? Que é? Oi? Cê sim, não tem problema de ir no cinema com os amigos. Eu não vou não, porque é muito estranho eu ir com meu amigo no cinema. Eu queria puxar um assunto... Tô zoando, é o bagulho do cancelamento. Sim, tô ligado. Cara, é difícil, né? As pessoas cancelam por cada coisa hoje em dia, né? Porra, não pode nem no cinema. Ó, mandaram só ratão, Brad. Esquece. Eu só tenho público seu aqui. Pai, tá estourado. No dia que você sair desse podcast, vai ter 100 pessoas assistindo. Sabe que tem proposta pra você daqui, né? Mentira. Pra qual? Monark Talks. Tá pensando
pensando ainda, tá pensando. Tô pensando, pra entregar água pra ele tô lá. Tô pensando. Nossa, vou chamar o Monark aqui. Aliás, vamos falar do Monark. O Monark hoje em dia começou uma frase dizendo, se eu fosse índio. Eu não quero nem continuar a falar, entendeu? É que eu não consigo nem tipo... É uma foto dele com o cabelinho assim, ó. Cara de chapado. É, tipo, sério. Se eu fosse saber, índio. Eu não queria dizer se é o que existe. Mas incrivelmente eu resto é pior ainda. Coloca esse tweet, manda pro Terras. Vou mandar. Cara, eu coloca esse tweet na tela. Vamos ler. Grande esforço pra driblar Monark na minha vida, tá ligado? Eu tenho silenciado Monark, esquisito de todos os jeitos. Palavras, até sim. Bicicleta, tá ligado? Se alguém tiver falando, ah, eu tô andando de bicicleta, não aparece na minha timeline. Tudo é mutado, tá ligado? Mas esse chegou a mim hoje, não teve como. Não, o brother meu deu um coach RT, falei... Se eu fosse índio, eu ia construir. Eu vendia. Cara, caralho. Coloca na tela cheia esse tweet, sério. A gente vai já mandei pra ele, vai chegar. Obrigado, irmão, valeu. A gente vai ler esse tweet agora, que esse tweet pra mim é o melhor. Olha a audácia do filho da puta. Se existisse um Grammy de tweet, esse tweet tava disputando brabo. Se eu for, o Monark e a fotinha dele. Ali. Se eu fosse um índio, eu não ia... Se eu fosse um índio, eu não ia querer um ministério. Eu iria querer uma parceria privada com uma grande empresa de mineração. Sim, excelente ideia. Nunca deu nada errado. Mineração e índio nunca deu errado. Sabe o que é bizarro? É que ele devia ter dito uma empresa de lan house. Nunca deu errado. Mineração tipo, é a pior coisa possível para se fazer com o meio ambiente. Tipo... E alugar minha terra para essa empresa em troca de participação. Não, porque é assim o mundo. Vai falar lá com a mineradora, senão eu vou participar dos seus lucros, aí tá tudo certo. Caralho, brother. Ia ficar bilionário e fazer aldeia mais pica. Não, e aí a ideia do... Por favor, pode tirar o tweet. Por favor. A ideia do índio, depois de conseguir muito dinheiro, ia ser fazer uma aldeia pica. Aldeia pica. Ah, uma aldeia com Wi-Fi. Que merda, cheio de oca. Uma aldeia pica. Filha da puta, vai jogar Minecraft. Por que você parou de jogar Minecraft, cara? Porra! Aldeia lá, eles querem a aldeia. Do jeito que é a aldeia. O que é a aldeia? Se você fosse índio, seu merda, você é tão merda que um coelho ia te devorar na floresta. Um coelho ia te atacar no pescoço, você não conseguia se defender, porque você é um lixo. Você não tem habilidades básicas pra sobreviver em qualquer lugar que seja diferente da porra do seu quarto, seu merda! Você é um lixo! Flechada! Caralho! Flechada. Posso pedir um favor? Pede pra sua mãe abrir a perna e tenta entrar na buceta dela de novo! Que isso? Seu filho da puta! Que isso? Não era pra você ter nem nascido! Apoia essa liberdade de expressão aí, cuzão! Ué, ele não tem o direito de falar isso? Eu acho que ele tem o direito de falar. É que ele fala, tipo, se eu fosse índio, como se em primeiro lugar ele fosse um ser humano, tá ligado? Mas eu acho que... Vamos tentar chegar no limite. Tenta falar do Monark até ele querer processar. Tenta evoluir. Vamos, ser humano. Vamos falar do Monark. Até ele querer processar, porque ele não tem mais argumento. É hipocrisia, ele não pode. Ele não pode. Assim, não, entendeu? Não, vocês têm que entender que, tipo, não. Por que nem lá nos Estados Unidos? Não, eu acho que tá certo mesmo. Tem que ser que nem lá nos Estados Unidos. Não, se eu quiser chegar aqui, tá certo mesmo. O Monark é tão merda que a família dele tentou abortar ele com 35 anos. Que isso? Caralho. Magal, você tem que entender que essa é só a minha opinião. Ai, ai. Ai, meu Deus. Cara, que... Desculpa, tava com isso. Não, é sério, vermes que só fazem peso na terra, tá ligado? Não tem muito o que acrescentar, tá ligado? É isso. Acho que... E ele não vai parar, né, mano? Esse é que é o... ele não dá nenhum sinal de que entendeu, não, de que cara, tá sossegado. Eu percebi. Só vai numa... Hoje é porque a galera dá muita moral, então, velho. Tipo, mas sabe o que é bizarro? É que você entra nesse post e você vê que... Tem uma galera defendendo ele, um pessoal que acredita naquilo. É, só você ver pela quantidade de like. Tem gente que fala, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo, pô. Se fosse índio, era moleza. É bizarro, tá ligado? Sabe por que eu... É que eu não... A ideia do Monark é essa. É que eu não nasci índio, senão aldeia pica. Realmente o Monark ter nascido índio. Porra, mudaria a história indígena no Brasil. O problema foi que eu não nasci caralho, índio, que merda, tá hein, Deus? Por que você não fez um Monark índio? Acabaria com todos os problemas dos grupos indígenas do Brasil. Porque ele tem as soluções, aparentemente. Cara, sério, pra eu fico muito puto. Visto. Porque eu deixo de acreditar em seleção natural, porque eu falo assim, não é possível que exista seleção natural e o Monark tá vivo.
Eu tô falando sério. Você falhou, seleção natural. Parabéns. Você é uma puta incompetente. Você é o merda, Tite. Ô, mas, que seleção mas, é essa? Mas em lado bom até agora ele não teve nenhum filho, né? Então, pode ser que funcione ainda a seleção natural. Cara, eu acho que ele erra o buraco, velho. Ele é tão burro que ele não sabe o buraco certo. Papo é, tá ligado? Ele é igual o Gabigol, só tão pesado nesse podcast. Tô gostando muito. 2.500 pessoas! Batemos o recorde, fala caralho. Fala mais do Monarquia. Qualquer coisa reclama da gente lá na Rambo. Lá. Vai na Rambo lá. Liberdade de expressão é um saco, cara. Nossa, todo dia eu torço, pai. Porra, caralho. Fecharam os jornais. Peraí, peraí. Me ligaram aqui. É o Alexandre Moraes. Falou, pode falar? Pode. Liberou. Pode continuar falando. Nossa. Cara, eu votei no Lula só pra cercear a liberdade de expressão. Você não conseguiu fazer sketch da manual, bro. E ela... Ah, caralho, o cara pitou a cabeça do... Cara, sabia que eu comprei essa porra hoje? Uhum. E não, onde você comprou um apito? Não existe. Foi numa loja infantil. Tribo do Monarque. Na tribo do Monarque, lá, aldeia mais pica. É que aldeia mais pica. Não, e ele insistiu muito depois, desculpa, vou só voltar no ar, que ele falou assim, não, é só fazer que nem um índio americano de fazer cassino em tudo. Ele ficou tipo uns 5 dias solução pra aqui pro índio do Brasil é fazer cassino. Sim, eu vou pra Manaus jogar baralho. No meio da Amazônia, eu quero um cassino, entendeu? Eu vou pra Manaus jogar Blackjack, seu filho. Eu vou pegar, meu bar. Fala, cara, chegamos aqui na... E aí, galera, aqui é a aldeia do Monark. Chega Monark, aí, tá, vou me graduar no Muay Thai em dezembro. Se você quiser, a gente pode resolver essa parada de bela expressão. Bem-vindo ao Randall's Gameplay. Cara, é um cara que eu queria brigar um dia. Brigar, sério. Brigar, não. Não tem briga. Não, com é regras, com regras. Eu não quero assim, regra, não. A regra é o seguinte. Eu não quero os dois numa plataforma, embaixo lava. Muita lava, irmão. Muita lava. Meu talvez Deus. Eu perderia, peraí, deixa eu pensar agora. Não fica criando um cenário onde você pode perder, tá ligado? Joga sujo. Tá, Magal, você tem ele uma... Ele com a faca, tu com uma Glock, uma bazuca. Magal, você tem uma Glock. Uma bazuca. E o Monark tá amarrado na parede. Aí eu aceitaria. De costas, de costas. É. Ninguém vai falar que foi uma briga injusta. Mano. Todo mundo vai falar, caralho, Magal, apesar das circunstâncias... Até o pai dele vai falar, caralho, meu filho merecia. Fica cara, tranquilo. O tanto de gente retardada que veio me encher o saco... Porque eu pedi pra tirar meu vídeo do Flow. Nossa, maluco, você não tem noção, mano, de caralho, velho. Que coisa chata, mano. É. E era um período que eu tava mal, né? Tipo, tava mal de cabeça e tal. Se fosse hoje, eu caguei também, tipo... Eu fui lá e eles falaram que... Brincaram com você ao vivo lá e você levou de boa, né? Levei, eu falei que eu levei de boa, mas... Levou de boa? Aí levei. Gente, é a VTube, hein? O que ela fez? Não, que pauta, tá na pauta, não. Você que colocou isso na pauta, foi ele que colocou na pauta. O quê? Puxa, recebeu um convite, né? Recebeu o convite, e aí um... Ah, negócio da GK? É. Ah, a farofa da GK, o convite foi numa sacola de lixo. Aí, aliás, vocês querem que eu me humilhe agora? Pô, tu joga a bola pra mim e tu corta. Posso me humilhar? Posso me humilhar? Desgraçado, capeta. Eu vou pedir ingresso pra GK no Twitter. Vai falando aí. Não, aí o... O ingresso da GK, que é uma porcaria, foi mandado num saco de lixo, uma sacola de lixo. Mas tu ia na festa da GK? Óbvio. Então é isso. Então. Óbvio. Será que ela tentou fazer um bagulho imitando aquela parada do Kanye West? Oi? Que ele tinha as bolsas de lixo na Louis Vuitton? Caralho, será que foi isso? Ela eu achei que o convite não, da festa da GK veio... Acho que é Balenciaga, desculpa. Cara, que ela foi tão longe nisso, não. Não sei, eu acho. Porque eu lembro que teve algum casal que copiou o Kanye West no Brasil. Acho que foi o Kanye West e a Julia Fox, aí ela foi e fez uma estética. Foi ela. Então, se bobear, foi caralho, isso. Caralho, com certeza. Ele era Balenciaga, né? Balenciaga, ele botou, em vez de botar, tipo, numas gôndolas normal pra vender, ele botou, tipo, num sacão preto, assim, tá ligado? Caralho, tu matou o bagulho. É isso, eu nem tô ligado na fofoca, mas a VTube recebeu. Obrigado. E a mulher que trabalha com a VTube lá deixou largado, o cachorro foi comer, mano. 2.500 pessoas na live. Eu posso pedir pra vocês começarem a pedir pra GK no Twitter me chamar pra festa dela? Por favor, pra farofa. Mas por que você quer ir lá, Magal? Ah, porque eu sou assim, cara. Por que você gosta dessas ele coisas? Gosta. Muita facilidade. Fica em casa apostando. Tá ligado? Magal, o que você prefere? Eu entendo. Você ficar assim, com a mulher o final de semana inteiro que você gosta. Ganhei dinheiro hoje com o Nadal. Aham. Eu apostei. Boa. Tu você perguntou pra mim? Tu apostou? Eu perguntei na inocência. Por isso que tava... grana. Tu voltou mesmo a apostar. Por isso que eu tava comemorando voltou... cada ponto. Eu não quero falar sobre isso, gente, mas tu voltou mesmo a apostar. Voltei. Voltou mesmo. Um cara falou pra mim, Vinicinho, tira a mão do Magal, toma cuidado se que... Se eu não ganhar 30 mil apostas até final do mês, eu não sei o que vou fazer. Ó, enquanto você tá ganhando, isso, eu não vou te julgar. Quando você começar a perder, eu vou ficar... O valor é sério? Não sei, talvez seja. Fala isso não, Magal. 30 mil. Mas vamos falar de coisa boa. Vamos falar da rotina do Gato Galáctico. Essa é boa.
Gato galáctico. Bota a imagem aí. Bota a imagem aí. Você não conhece, cara, esse programa não existe, sério. Eu aqui falando... Mas vamos falar de coisa boa. É, do nada foi pra Balenciaga, de Balenciaga pra Gato Galáctico. O que esse merda fez? Cara, a gente tem mais 15 minutos de programa. É, a gente começou tardão. Então... Tá feliz, Ronald? Gostou? Tô adorando. Sério mesmo, cara? Sim, Michel. Satisfação minha, sério mesmo. Já foi um momento que eu pelo saco, mas já falei pra você hoje. Eu falei também pra você. Pô, você é uma grande inspiração minha na internet. Pô, cara, alegria é minha de estar você, aqui, cara. Você, Hermes e Renato. E Babu. E o Tim and Eric. E o Andy Kaufman. Pô, coisas que me formaram. Imagem, aquela imagem. Tô, só falta chamar o Tim, que é o Tim. Tem um abismo aí entre todos os mencionados e eu, mas levo tá geral pro rico, só tu levo pro coração. O Andy Kaufman também não se deu muito bem, não. O Andy Kaufman se fudeu bastante. É mesmo? É, ele morreu. Tem, ligado? Eu tô vivo e tá morto? Eu nunca vi nada dele. Tem cara que não morreu. Eu nunca vi nada dele, tu acredita? Eu nunca vi nada do Andy Kaufman. Ah, vale a pena dar uma impulsão assim. Moleque, vai explodir sua cabeça. Sabe o maluco que eu gostava na adolescência era foda? Era aquele maluco que era teu, o George Carlin. O cara adorava o George Carlin. Sabe o que o George... Eu aprendi inglês por causa dele. Sabe o que o Andy Kaufman faz, que você é um cara que você gosta muito? É o Speed. O Speed faz um bagulho igualzinho de Andy Kaufman. Como assim? Ele sustenta um bagulho que só ele sabe que é verdade. Sustenta um personagem. Eu faço isso. É. Só que o Andy Kaufman faz isso durante a vida dele. Tipo assim, ele fez um seriado que ele topou participar, que era o Taxi. Que ele Ah, não. Vocês querem me chamar? Porque ele era grande sensação na época. Tá, vou fazer. Mas eu quero que o meu amigo não sei o que participe. Esqueci o nome desse personagem que ele fazia. Aí o pessoal... Mas é você esse personagem. Não, é meu amigo. Cara, tipo Tony assim, Clifton. O Defante é muito assim. Tony Clifton. Era tipo um crooner. E aí falaram assim, mas o Tony Clifton, você quer que ele participe? Mas é você. Ele falou, não, é meu. Tony Clifton, eu quero que ele participe, não sou eu, é outra pessoa. E aí ele ia vestido de Tony Clifton, e ele bebia, tratava mal os outros no set, tá ligado? Tipo, caralho. Bebia, falava, era... Porque era o personagem dele. E a galera assim, ele foi demitido, o Tony Clifton foi demitido. Meu Deus! O Tony Clifton foi demitido do seriado. Não, ele era assim, nível... Tipo assim, com certeza esses bagulho que tem hoje em dia, tipo... Sasha Cohen, Pânico, Nathan Fielder. Não, o Emílio é fã de é, pra caralho. Emílio, eu lembro quando tinha aquelas sagas de mentira que eles montavam, tocava até a música do R.E.M., tá ligado? Sim. Não, o Emílio sempre foi. E onde eu posso achar coisa de Kaufman, assim? YouTube poder... tem. Tudo, YouTube assim. Tem. YouTube tem. É, e tem, assim, tem até o filme da vida dele, que é bem legal. Que é o mundo de Angels. Man of the Moon. Com o Jim Carrey. É, também ficou biruta também no filme, ele ficou meio biruta também no filme, né? Eu vi que ele tem um documentário só sobre o tem um documentário sobre ele fazendo várias camadas e camadas e camadas e camadas, tá ligado? Tá aí. Achei que era só brincar. Eu sou muito fã, eu gosto dessa vibe de humor, tá ligado? De mentira. Tentar pregar uma peça e ver até onde vai chegar. A gente fez isso uma vez com a equipe do Hoje em Dia, cara. Que a gente fingiu que a gente era especialista em moda, tá ligado? Ah, eu lembro disso. Os caras foram lá. E aí eu peguei um gato, o gato do Yuri, inclusive. Do Yuri, do Benhur. Aí eu ficava trocando ideia de moda, várias dicas de moda, assim. E passou no Hoje em Dia, Ronald Rios, fashionista, tá ligado? E eu, vários bagulho que combinava, não combinava. E é assim, foi um bagulho... O jeito de falar também, aquele jeito aveludado. Não, né, e eu fazendo truque pra não rir, né, cara? Sim. Que é ficar com o polegar aqui no joelho. Ah, é? Tem isso? É, eu fico marcando a unha, né, cara? Pra você se machucar e não dar risada, né, cara? Mas eu faço isso durante o dia, normalmente. Eu corto Eu tava assim nessa porque, velho, eu não tava conseguindo mais. Eu falava, meu, essa equipe precisa sair daqui logo, e velho. Ficou o dia inteiro lá. Meu, os caras ficaram tipo umas 2-3 horas lá em casa, velho. E eu assim, não aguentando. Falei, meu, os caras vão sacar que eu tô mentindo. Sim. Uma hora. Não foi sacaram, pro ar. Tá ligado? Foi pro ar. E aí eu soube que a equipe do Legendários ficou zoando a equipe do Hoje em Dia. Eles e eu pensei, que merda ser zoado pela equipe do Legendários, tá ligado? Mas já fui Legendário 3 vezes quando eu trabalhava na Record, tá? Você foi Legendários? Já fui, pô. Trabalhei na Record. Fazer o que lá no Legendários? Eu era um funcionário da Record, trabalhava lá com uma série de... aquele cara que era o... palco do programa Magrelo. Sabrina. Será aquele cara com um suspensório? Eu usava suspensório, usava assim, fazia parte do meu visual. Tem uma sketch do Andy Kaufman que é muito boa, que é Mighty Mouse. Tem um desenho Mighty Mouse, que tem uma introdução. E aí ele chegava no palco, ele colocava um toca-disco, toca-vinil. Aí ele dava play, aí ele ficava parado. Aí a música tocando. Mr. Trouble never rocks around. E ele fica parado. When he comes and... Aí quando era o refrão... Here I come. Aí ele cantava, Here I come to save the day. Aí ele parava.
Tá ligado? Era só isso, era, moleque. Tipo, mais um minuto e meio. Da música, e ele paradão. E ele. E aí tinha uma hora que ele ia cantar, ele errava, tá ligado? Aí ele voltava. É, ele tinha uma frase clássica que era: eu nunca contei uma piada na vida. Ele falava isso, que o bagulho dele não era exatamente fazer as pessoas rirem. O bagulho dele era ele e o Chapa que ficava por trás dos bastidores. Então, a coisa do Tony Clifton era maneiro, porque às vezes ele mandava esse cara como Tony Clifton. Então, quando alguém ganhava que... Falava, não, você é o Tony Clifton, Andy. E aí alguém mandava, e aí ele mandava o brother dele de Tony Clifton, e falava, cara, não é, velho. Caralho, tanto que, né, ele confundia não, todo mundo. É, né, velho, era um bagulho assim. Foi um dos maiores artistas de performance, assim, acho, tá ligado? Eu também acho. E você tem muito disso, porque você faz também... Eu tenho fake news boa do... Não, fake news não. Fez aquele bagulho que você fez na Paulista. Do absorvente também. Do absorvente, bagulho que você fez na Paulista. Eu apareci na UOL, a UOL foi me entrevistar, porque eu falei com os absorventes. Ficaram o dia inteiro me entrevistando. Eu sustentei, fiquei o dia inteiro. Pô, peguei da minha mãe, o caralho. Puta, quando eu fui no Lobão, acho que chamava Lobão Elétrico na MTV. Não sei, Lobotomia. Lobão Elétrico. Não lembro agora o nome do programa. É Lobão Elétrico. Aí, acho que ele perguntou, tipo, o que mudou a vida assim, na fama, se já tá namorando, já tá, tem algumas fãs assim. Aí eu falei pra ele que era virgem. Caralho! Aí essa eu sustentei. Na hora tu só... Com o Rony Von eu não sustentei, mas essa eu sustentei. Ele, sério, eu falei, ah não, eu tô me guardando pra pessoa certa. Eu já fiquei 2 horas esperando uma manifestação pró-Bolsonaro quando saiu a vacina e eu fiz chutaque de paulista como se estivesse apoiando o João Dória ter censurado a vacina. E eu saí ao vivo, né? Eu sou a favor de golpes. O Monark doou $6.99, alguma coisa. Monark, por que você não vai na ponte do Rio Niterói quando tiver um navio chegando, hein? Magal! Você acha que não consegue matar um navio no peito, não? Magal, ao invés da crítica covarde, vamos debater? Vem amanhã no meu programa com Xbox Mil Grau, Bora Bill e PC Siqueira. Nossa, turminha boa, hein? É Monark, e o Gabriel Monteiro. Acho que é real. Acho que deve ser real. Monark, como é que a gente escolhe pessoas de programa dele? Ele vai, tipo, num... É quem aceita. É? É quem aceita. Ele abre uma lata de lixo, assim. Aí acha o convite da farofa da GK. Ele fala, aliás, me marquem no Twitter da GK, cara. Posso vender mais um jabá aqui? Por favor, além do meu show? Domingo tem show lá no Flaming Comedy Club, na Vila Mariana. Vai lá assistir, pessoal de São Paulo. É só colar no meu Instagram, Ronald Rios, meu Twitter, Ronald Rios. Tem lá link pra você poder comprar seu ingresso pro show. Show sensacional de comédia. Vai assistir, não fique em casa domingo que nem um loser. Outro recado importante a passar é que a gente tem além do nosso show, a gente tem o podcast do Pura Neurose, né, cara? O podcast que eu faço já tem 8 anos. Caralho. Não tem trocadilho com podcast. Neurose é Pura Neurose. Neurocast. Pra esse novo ano, a gente deu uma reformulada, pegou o elenco do show. Então, tô eu, meu parceiro Kiffer, meu parceiro Paim, meu parceiro Cabeça. De segunda a quarta, 8 da noite, é só acessar youtube.com/@puraneurosepodcast. Segue lá e deixa um comentário no último vídeo falando: eu vim pelo Broxada. E é bom você assistir o último vídeo. É porque, assim, uma coisa que eu entendi é que o jovem, ele não... Mais do que rir, tá ligado? O jovem gosta de treta, tá ligado? Então, se vocês querem um pouco de polêmica, né? Vocês que conhecem, né, o clássico podcast Tarja Preta, recentemente o Kiefer saiu do Tarja Preta. Que era do Petri. Exatamente. E a gente tava trocando ideia, né? Ontem tava conversando, fazendo programa, ele era no ouvinte e tal. E aí colou uns fãs pra poder entender qual é que é, por que que saiu. Porque o Kiff é bem, bem, bem na dele, assim. Não é um cara muito de ficar espalhando, tá ligado? Ficar debatendo em público, tá ligado? Não é que nem a gente que perde ali. O Magal fala de todos os detalhes. Não, o Kiff fica na dele. Mas aí, tipo, a galera cobrou tanto, que aí ontem a gente fez um episódio, meu, que foi quase um especial disso. Então, você quer saber por que que o Kiffer saiu do Tarja Preta? Vai lá, youtube.com/@puraneurosepodcast. Segue nosso canal e deixa lá um comentário falando que você veio pelo Broxada. Ó, já que a gente tá com a audiência alta, mais uma vez, galera, a gente ia parar no episódio 10. É verdade. A gente tá no episódio 13 e vamos até o 16, 17. Por enquanto. Aí vamos dar uma paradinha pra pensar no formato, pensar em várias coisas. Mas, mulher, fazer sexo. De coração, pra ajudar a gente, galera, pra ajudar pra caralho esse podcast, primeiro, torne-se membro, faz aí uma doação no chat, qualquer coisa. Assista o programa, só assistir, compartilhar já tá bom. Compartilhar, né? Falar bem. Mas assim, a gente tem que agradecer muito a Manual, tá? A Manual tá apoiando a gente aqui pelo segundo programa. A Manual, ela trata todo tipo de calvície. E assim, calvície é um bagulho que pega pra caramba. Tem muita gente que tem calvície, gente que se incomoda com isso. Não é pra se incomodar tanto, que é uma coisa natural. Mas assim, existem vários tipos de calvície.
Na Manual, você tem tratamento para todo tipo de calvície personalizado. Você entra no site da Manual, você responde um questionário lá, eles vão fazer um tratamento personalizado para você e vão resolver a sua calvície, independente de qual for. Chega o produto na sua casa super discreto, o pessoal não vai ficar na portaria, ih, caramba, o cara é calvo. Não, vai chegar discreto. Caralho, uma cheirão de creme. Exatamente. É. E outra, Black Friday, temos um cupom Brochada Sinistra, você ganha 40% de desconto. E a necessaire ali. E a necessaire que eu mostrei agora, nesse mês de novembro, que é o mês da consciência masculina. Sabia que precisa ter consciência masculina? Porque a gente tem vários problemas também que a gente passa. Às vezes tem que saber que é saúde. Homem. Tem que saber que é homem. É verdade, por exemplo, o Vinicinho escovou os dentes hoje. Não, escovou. Tá maluco, rapaz. Tava no hotel, seu bosta. Já foi no dentista fazer a limpeza. Sabe o que eles dizem, dente preto? Cara, essa piada vai ser... vai ter toda... Foda, né? Vai durar, é porque não viu essa piada. Essa piada vai até acho que 2026. Da flor preta, né? Amanhã a gente explica essa piada. Mas é isso, temos hoje mesmo. Meia-noite eu te conto. Chá, vocês querem mais algum assunto? Tem 8 minutos ainda de programa pra gente poder fazer os... Uma hora e 40 que a gente faz geralmente. Eu ainda queria ter visto. Tem a foto... Do Gato Galáctico, a gente não viu. Ele levantou o bagulho do Gato Galáctico e ninguém falou. Cortaram, assim. Tá. Que gato, chat, que se vocês tiverem assunto pra gente tratar, a gente tem 8 minutos. Tá. Que o gato ele fez? Ele não quer que eu faça. Ele não quer... Ó, desculpa, ele só. Manual, ó, se vocês quiserem, na descrição aqui, se você é calvo, caralho, quero resolver minha calvície. Vinicius, você vai fazer isso. Na descrição tem o link, tá? Cupom Brochada Sinistra, 40% de desconto. Vai. Vamos, caralho. Você me censurou. Eu ia falar da rotina do Gato Galáctico, você não me deixa. Quem falar. É o Gato Galáctico? O que você acha uma pessoa com o nome de Gato Galáctico faz da vida? É uma pessoa? É um astronauta. Você me mostrou no bolo. Mas você pode chutar, você não sabe quem é, claramente. Parece ser um cara playboy. Não é isso? Exatamente. Faz sentido. Pelo faz avatar, sentido. Eu falei, exatamente. É um playboy. Faz branco, sentido. Safado. Mais sentido. Verme safado. Pelo avatar... Paulista miserável. Ele fez um vídeo. Eu conheço vários galos, então, ele gatos. Ele postou um vídeo dizendo a rotina dele. Posta aí. Essa é a rotina dele durante o dia. Vou te mostrar meu galo. A gente vai zoar a rotina do galo. Vamos zoar, sim. Pô. Tá, 4 da manhã. Acordar. Cara, acorda cedo pra caralho. Exatamente. Isso é tipo ele tirando onda? Tipo, eu acordo cedo? Eu acho sim. Ele postou uma foto várias vezes. Parabéns. Meteu esse flex aí do... Acordei às 4. 4 e 15. 4 e 15. Escrita criativa, Deep Work. Você tem que merda é Deep Work? Que dá um momento da sua vida Deep que você Work, tem pra mim, é bater uma punheta. Não sei o que é, cara. Tá maluco? Escrita criativa. Deep Work, pra mim, é a punheta com o um dedo no cu. Caralho, eu vou fazer Deep Work. Exatamente. Volta, caralho. Isso pra mim se chama terça-noite. 6 da manhã, academia. Não, detalhe, o cara fica desde 4h15 até 6 horas batendo punheta, tá ligado? O cara fica um Deep Work. Eu duvido que um cara que tem um post assim saia alguma coisa boa da escrita criativa dele. Eu acho que... A escrita criativa dele já é isso, que é uma merda. Mas a pergunta que eu faço pra você é o seguinte, agora pode voltar aí. Ele passou 1h45 O que você está fazendo às 6 da manhã, geralmente? Dormindo ou indo dormir. Então, exatamente. 6 da manhã eu tô acordando e vendo se o Shanghai Longbang fez um gol. Caralho. É foda. Eu tô acordado aí, eu tô acordado. Eu entendo. Campeonato Hondureiro. É acordar e dar uma olhada lá no sub-19 das mulheres da Austrália, tá ligado? Já acompanhei muito o jogo. Não, e tem um negócio que é absolutamente absurdo. Absolutamente absurdo, é foda. Que ele falou que ele só come o negócio meio-dia, ele acorda 4 da manhã e só come meio-dia. Eu acho que esse cara nunca viu uma xereca. Tá, voltamos lá de rotina no Gato Galáctico. Às 9 da manhã ele vai... Transição! Às que 9, isso? Tá ótimo, é isso. Nossa, ficou bonito. Obrigado, obrigado. Parece que deu pau no Microsoft Word. DOS. É isso que a gente quer. MS DOS. Início das gravações, tá? Mas isso não constitui trabalho? Porque antes ele bota trabalho. Aí depois... E tomar um banhozinho não toma, né, senhor Gato Galáctico? Eu também não. Não tem espaço pra fedendo banho, o dia inteiro. Se merda, não toma banho. Dá uma metida, não tem. Não tem uma botadinha. Porra. Aí ele faz, tá, gravações de 10 até 5h30. Trabalha pouco. São, tipo, duas... São 9h30. Não, trabalha bastante. Eu não trabalho isso. Não, o objetivo todo dele... É que o trabalho dele é fazer isso. É mostrar que, tipo, eu trabalho pra caralho. Cara, no meio tem um bagulho bizarro ali, tá vendo? Beleza, tem os tweets em cima. É o Totoro, é o Totoro. Não, no meio ali embaixo tem um bagulho que tá bugadaço, cara. Sim. Tá parecendo algum jogo da Ubisoft.
Todo jogo é a mesma coisa. Todo jogo é a mesma coisa. Tá, beleza. Eu não entendi se casa, é isso. A casa é a hora que ele vai pra casa. Ele vai casar, porra. Aí ele, todo dia ele casa. Todo dia ele casa. Ele casa todo dia. Uma mulher é bom, ele perde a memória do Sandler. Cozinha, janta e almoço do outro dia. E uma bucetinha, paizão? Grind só proteína, set. Tem que lembrar que é só proteína. Ele basicamente por que ele quis lembrar que é só proteína? Porque tipo, ele é foda. Porque é só proteína, não tem, não tem fritura, não tem açúcar, ele é foda. Todo ponto desse... Eu não sei quem é esse sujeito, mas parece uma péssima pessoa. Que assim... Eu não, confiaria minha carteira de Bitcoin a ele. Então, é engraçado que ele só falava de Bitcoin até 2 meses atrás. Aí Bitcoin, tipo, fudeu tudo. É. Você entra no perfil dele e não fala nada. Que? Nem existe mais sério? Bitcoin. Nada, nada. Acabou. Ele nem Gato Galáctico, mais. Você pode acordar cedo, pode trabalhar, pode fazer o que for. Mas você sempre vai ser branco. Você vai ser sempre um merda. Você nunca... Você nunca vai ter a minha cor, seu bosta. Vai trabalhar. Gostei, você gostei. Vai ser sempre um fracassado. Vinicinho é bom, Vinicinho é bom. Vinicinho é assim, às vezes você não sabe o nome de primeira, mas depois que você aprende, você nunca mais esquece. Vai rolar Lady Gaga aqui, que o Vinicinho vai tocar aqui. Pra qual Lady Gaga? A Hear You. Tu sabe. Lady Gaga, essa aqui? Lady Gaga. Que tu sabe. Ra, ra. Na. E na Coldplay? Ra, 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 mamã. Aqui tu... Calma, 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 ah, calma. Bom, calma. Bom, bom. Calma aí. Bad romance. Bom demais. Tá tão fidedigno que o robô do YouTube vai derrubar, tá ligado? Vai bater lá, ó. Bom demais. É isso, bom demais. Galera. Estamos encerrando mais um dos Broxadas Sinistros Históricos. Foi muito bom o programa de hoje. Pô, foi demais, foi demais. Obrigado. Recorde audiência. Só lembrando que você... Vou cantar, vou cantar. Semana que vem... Peraí, rápido, desculpa, interrompi. Vai lá, deixa eu terminar de interromper, vai. Toca aí, toca o Dr. Dre aí, toca aí. O Dr. Dre é legal. Guess is back. Que isso, cara? Yo! Pronto, já cantei. Gostei. Que isso, não, deixa ele cantar, pô. Vai. Tá. Tô doidão. Semana que vem no Rio. A gente conseguiu já ir no Rio ou não? Não, não conseguimos no Rio. Então não vai ter. Talvez chupa! Acho que não vai ter semana que vem. Eu só vou chutar. Legal, doutor. O único podcast que eu deixei eram só as mãos, você não conseguiu. Mas não consegui, cara. Só tinha um lugar, no, acho que não vai ter semana que vem. É importante avisar isso. Eu acho que no Rio, pelo menos, não tem como, cara. Não tem gente no Rio pra gravar? Ela respondeu e falou que não tem como. Só tem três. Quinta-feira eu não posso fazer porque tem Copa do Mundo. E a passagem tá caro pra caralho. Não. É isso, é verdade. Não, ninguém tem, a gente não tem passagem para semana que vem, então a gente não... A gente não consegue fazer aqui? Como é que a gente vai fazer para vir, cara? Não tem... É, paizão, vamos ter que comer merda, voltar a comer merda. Uma semana, tá. Essa semana aí não vai ter. Aí depois teremos Cauê Moura. Na outra semana, depois. Ó, tô falando sério, Cauê Moura vem tá aqui. Tá confirmado esse filho da puta mesmo? Tá, eu vou falar com ele de novo. Fazendo fly desse filho das putas, eles falam que não vem, tá lá. Cauê Moura e depois João Carvalho de volta. Exatamente. E depois aí, Carlos bom. Piloto, e aí Jair Carlos... Bolsonaro, Nego do Borel, goleiro Bruno, DJ Ives, Chris Brown. Não? Não? Tá tudo aí. Tá tudo aí. Felipe Neto. E o Jovirone. Não, na pior das hipóteses... O Cami tá vindo aí. Vou aproveitar que vocês estão no meio da reunião de cara, pauta semana que vem. É assim, aproveitar que nada tá acontecendo de importante. Galera, e relembrar que domingo e pelos próximos domingos... Não, já falou várias vezes, irmão. Já falou, corta. Tem que vender ingresso, cara. Pita. Domingo tem show no Flaming Comedy Club. Cola lá no meu Instagram. Tem ingressos pra vocês acessarem. E chega junto. Semana que vem não tem programa aqui, né? Então, semana que vem você não tem programa, vai lá conhecer o... E é tudo que é do Ronald Rios, tá? Redes sociais, Ronald Rios, tudo. Ronald Rios, tudo. Qualquer porra, Ronald Rios. Valeu, Marília Gabriela. E aí... Moleque, vai tomar no teu cu. Semana que vem, ao vivo, de segunda a quarta, a gente tem Pura Neurose Podcast. Só botar youtube.com/@PuraNeurosePodcast. Chega lá, fala que você veio pelo Broxada e seremos amigos eternos. Mentira, você sempre vai ser um espectador mais querido. E domingo a gente se vê. E chega na moral, não vai passar vergonha não, filha da puta. É isso, galera. Chega na moral. Pelo amor de Deus, se inscreve no canal, deixa seu like. Acabou o vídeo? Deixa um comentário no vídeo que ajuda a engajar. Deixa o like agora. Dá like agora, pra caralho. Eu não peço like nunca, porque eu sou um do merda. Do que adianta você ganhar dá tudo, like, ter tem tudo. Que dar like. Então assim, a Thiago M pro BlaBlaCar da semana que vem, R$10,90. Muito obrigado, paizão. Tamo junto. Ó, teremos então na agenda semana que vem uma incógnita por causa do Totoro.
É, na outra semana teremos Cauê Moura, que eu vou encher o saco dele pra vir. E na outra, João Carvalho de volta ao Broxada, agora entendendo como é que funciona o programa. Exatamente. Tamo junto. E aí teremos especial de Natal. João Carvalho é fera. É, final de ano e tudo mais, no dia 14 de dezembro, sei lá. É isso, galera. Muito obrigado mais uma vez. Deixe seu like, deixe seu comentário. Agradecer a Manual mais uma vez. Manual! Patrocinando o programa. Porra, muito obrigado, Manual. Galera, é só clicar no link, entra lá, dá uma olhada. Se você tem, tipo, issues, né? Não sei como é que fala issues. Dead issues. Dead issues com calvície. Todo tipo de calvície tem tratamento. Tratamento personalizado. Entra lá que você vai ter acompanhamento profissional. Cupom Broxada Sinistra, 40%. Esse mês ainda ganha uma necessaire. Entra lá. Entrega, entrega super discreto, não vai aparecer. Vai ver uma embalagem da Hello Kitty. Vai ser tão discreto que eles vão entregar, tu nem vai ver. Exatamente, vai pro vizinho. Caralho, bagulho chega. Mas é isso. Muito obrigado, Manual. Muito obrigado, Vinicinho. Suas palavras finais. É muito bom estar aqui com as minhas duas maiores inspirações aí. Aí, tu ficou de fora. Preciso mijar, cara. Posso falar gratidão rapidinho que eu tô? Galera, brigadão, obrigado. Preciso lá mijar. Amo vocês. Vai, vai. A pizza só vai pipando, filha da puta. Vai, vai, vai. Vai, ô. Guardinha do Titanic, desgraçado. Vai, ô. Vai. Eu amo esse programa, eu amo esse programa. Caralho. Olha aí. Cara, sério, eu amo esse programa. Eu gostei também, gostei. É difícil eu me divertir muito nos podcasts. É sério? Se você botar, tipo, Ron de Rio podcast, e aí você vê... Eu tô sempre assim, tipo, com a cara de tipo, brother, quando vai acabar? Quando vai acabar? Quando vai acabar? Juro, vai ver. Tu falou pra caralho que é o recorde de falação. Porque ninguém fala nesse programa. A gente não deixa ninguém falar. Hoje eu me diverti, eu tava em casa. É isso. Eu fico feliz. Só esperando chegar. Fico feliz que vocês se divertiram. Mas, nossa, ganhou uma figurinha pra caralho. É, ganhei figurinha pra caralho, isso é verdade. Isso aí. A única diversão dele é a diversão que ele figurinha do Cristiano Ronaldo. Veio uma hora que o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, que ele não tinha esse merda. Olha só, você tá acabando agora o programa? Tá. Aproveita e liga. O que eu posso fazer, gente? Eu tô tentando alimentar dois cachorros. Eu tenho bocas pra alimentar. Aproveita e liga no Comedy Central, que o meu programa tá no ar agora. É, hoje é Daniel Benjamin. Ué, se tá lá, que tu tá aí. Se tá aqui, qual é, rapaz? A gente tá lá no Comedy Central agora. Acabando aqui, você que tem TV a cabo, liga lá no Comedy Central. Eu tô entrevistando o mestre, o maior de todos, Daniel Benjamin. Lenda viva do rap nacional. Sabe é muito. Isso. Ô, chat, a gente chama vocês pra caralho. Obrigado por participar disso. A gente fica lendo os comentários. Até vou pedir desculpa, que a gente lê muito comentário, cara. Mas é porque a gente gosta de vocês. Essa troca de calor, de carinho, é foda pra caralho. Vocês são foda. Muito obrigado. Foram 2.500 pessoas sem cair, moleque. Metendo lá dentro. Blá, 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 blá. A ele. E é isso. Um beijo. Botou na paleta do programa, né? Tá. Preto, laranja, branco. Pode crer. Laranja, mesmo. Um beijo pra vocês da Tebaiô. Broxaria. Valeu. Valeu, galera. Valeu, galera. Jacaré Banguela. Jacaré Banguela. Acabou. Caralho. Pelé morreu. Pelé morreu? Que isso, irmão? Pelé morreu. Caralho.
Oh.